pandeiro traz o samba na raiz. A velha guarda pode confirmar. O morro tá feliz, meu samba diz. Nós temos o direito de sonhar. Na avenida do meu coração, a minha escolha é sempre nota 10. Vermelho e branco por convicção. De Salgueiro se dá cabeça aos pés. Salgueiro é celeiro de sambistas imortais. E vive na memória dos sambistas atuais. Nós temos aprendizes, o amanhã tá garantido. Eu sinto muito orgulho, meu Salgueiro é tão querido. E posso comprovar que essa paixão é verdadeira. Se olhar no meu olhar, vai ver que é pra vida inteira. Apenas diferente, nem melhor e nem pior. A poesia da academia. Salve! Salve de Djalma Sabiá! O baluarte Menestrel, que representa a saudade do nosso estômago lá no céu. Sinto meu corpo arrepiar. Sapucaí anunciou Salgueiro, Salgueiro. Vai pegar fogo no congá. Canta bem alto com amor. Salgueiro, Salgueiro. Na cabeça, Salgueiro traz o samba na raiz. A velha guarda pode confirmar. Academia do samba. O povo tá feliz, meu samba diz. Aí vamos lá. Nós temos o direito de sonhar. Na avenida do meu coração, a minha escolha é sempre nota 10. Vermelho e branco por convicção. E Salgueirense, e Salgueirense da cabeça aos pés. Salgueiro é zeleiro de sambistas imortais. E vive na memória dos sambistas atuais. Nós temos aprendizes, o amanhã tá garantido. Eu sinto muito orgulho, meu Salgueiro é tão querido. E posso comprovar que essa paixão é verdadeira. Se olhar no meu olhar, vai ver que é uma vida inteira. Apenas diferente, é melhor e nem pior. A poesia da Salgueira. Salve de Djalma Sabiá. O baluarte Menestrel, que representa a saudade do nosso pavadé do céu. Sinto meu corpo arrepiar. Sapucaí anunciou Salgueiro, Salgueiro. Vai pegar fogo no lugar. Anda bem a forma. Pode confirmar, certo. O morro tá feliz, meu samba diz. Nós temos o direito de sonhar. Avenida. Na avenida do meu coração, a minha escolha é sempre nota 10. Vermelho e branco por convicção. Eu só quero esse Salgueirense da cabeça aos pés. Salgueiro é zeleiro de sambistas imortais. E vive na memória dos sambistas atuais. Nós temos aprendizes, o amanhã tá garantido. Eu sinto muito orgulho, meu Salgueiro é tão querido. E posso comprovar que essa paixão é verdadeira. Se olhar no meu olhar, vai ver que é pra vida inteira. Apenas diferente, nem melhor e nem pior. A poesia da Djalma Sabiá. Salve de Djalma Sabiá, o baluarte Menestrel, que representa a saudade do nosso irmão vai lá no céu. Sinto meu corpo arrepiar. Sapucaí anunciou Salgueiro, Salgueiro. Vai pegar fogo no mangá, anda bem a fogo. Salgueiro, Salgueiro, Salgueiro. Se anda pegar fogo no mangá. Salgueiro, Salgueiro. Vai pegar fogo no mangá, anda bem a fogo. Salgueiro, Salgueiro, Salgueiro. Salgueiro traz o samba na raiz. Isso é Salgueiro. Ah, esse morro sempre foi fabuloso. Tão cheio de talentos que tínhamos 3 escolas de samba. Tinha depois Eu Digo, que ficava quase na General Roca, também conhecida como Arroz com Couve por causa das suas cores. Tinha Azul e Branco das minhas amigas Maria Romana, Neném e Zezé. Além do meu grande amigo Antenor Gargalhada. E tinha Unidos do Salgueiro. Lá para os anos 50, nossos padroeiros nos iluminaram e mostraram que a união faz a força. Decidimos então nos unir. A Unidos do Salgueiro demorou a dar o braço a torcer.
ela não participou da fusão. Mas com a liderança do querido Casimiro Calça Larga, logo logo seus componentes acabam se juntando aos acadêmicos. E assim, nós tínhamos condições de brigar com as tradicionais. E não é que já no primeiro carnaval da União fizemos sucesso? Como diz o samba do meu compadre Geraldo Babão. Vamos balançar a roseira, dar um suco na fronteira, do Iberê na fronteira. Muito boa noite, você de casa! Família Salgueirense, sente-se muito honrado em ter todos vocês com a gente nessa live maravilhosa. Live de aniversário da Academia do Samba. São 68 anos de fundação. 68 anos de glória. De muita alegria. Não sei se vocês estão sentindo falta aqui do meu lado, como eu estou sentindo muita falta hoje. Do meu irmão, do meu companheiro, Kim Salgueiro. Tá em casa, tá nos assistindo agora. O procedimento estético. O que foi retocar o cabelo? Foi botar uma peruca. Tá se recuperando em casa. Mas a gente vai tocar no nosso barco. E a gente tá vindo do fundo do baú, recordando toda a história da Academia do Samba. Com sambas de terreiro. Antigamente, pra você ser bom, você tinha que cantar um samba de terreiro. E hoje, o nosso presidente de honra, Djalma Sabiá, que tá contando toda a história, foi exaltado no samba de terreiro da Academia do Samba. E a gente vai começar cantando agora aqui, ó. Se liga pra cantar com a gente. Ê, Sabiá, Sabiá, ê, Sabiá, deu um recado ao Noel, ao Anescá. Diga, Aquari Babão, avisa pra todos os irmãos para não perderem. Partido alto, eu quero muita alegria. Convide toda a velha guarda sabiá para alegrar. Ê, sabiá, sabiá, dê um recado ao Noel, ao Anescá. Diga, Aquari Babão, avisa pra todos os irmãos terem a reunião. Hoje! Hoje tem partido alto. Eu quero muita alegria. Convide toda a velha guarda sabiá para alegrar a folia. Esse é o Salgueiro diferente que empolga tanta gente. Campeão de vários carnavais. Salgueiro do Imortal. De Fusarca, de Zuzu, Cavalo e outros mais. Salgueiro da neguinha senhorita, da famosa nega chica, revivida por Dona Isabel. Salgueiro 17 de neném, Piotão e tia Romana também diz aí. Salgueiro 17 de neném, Piotão e tia Romana também diz aí. Que barulho é esse, gente, da pesada? Só pode ser o Salgueiro na madrugada. Que barulho é esse, gente, da pesada? Só pode ser o Salgueiro na madrugada. E continua nesse clima. Sambas de terreiro. Não tem como eu não trazer pra cantar comigo a nossa ancestralidade. Representando toda a velha guarda da Academia do Samba, que estão em casa, se cuidando, se tratando da Covid, que falta pouco, vai passar, se Deus quiser. Eu queria chamar a caboclinha, eu queria chamar a velha guarda do Salgueiro, a quem te deve toda a honra, toda a glória e todo o respeito. Vou buscá-los. Salgueiro, meu torrão amado.
todo arrepiado. Levarei comigo dentro do meu coração, Salgueiro querido. E quando eu morrer, quando eu morrer, velha guarda do Salgueiro no terreiro, levarei, velha guarda do Salgueiro pisando no torrão amado. Pode chorar, pode chorar, Salgueiro querido. Salgueiro, berço do samba e do amor, Salgueiro, tua beleza me tirou. Salgueiro no samba é uma tradição, Salgueiro mora no meu coração. Salgueiro no samba é uma tradição, Salgueiro mora no meu coração. Pode continuar comigo, Cauquinha, por favor. Pode continuar comigo. Jogando essa energia, eu não posso ficar aqui, ó, sozinho. Esse samba, nos anos 80. Daqui a pouco tem uma surpresa. Daqui a pouco tem surpresa. Cauquinha, nos anos 80, uma mangueirense arretada gravava nos seus LPs, na época era LP. Ela gravava samba que exaltavam as escolas de samba. Alcione gravou a música, composta por Paulo César Pinheiro e Mauro Duarte. E a gente vai cantar assim: Salgueiro, oh, Salgueiro, meu padroeiro é o próprio São Sebastião, que estende o manto sobre o Rio de Janeiro. Salgueiro, Salgueiro, oh, Salgueiro, meu padroeiro é o próprio São Sebastião, que estende o manto sobre o Rio de Janeiro. Um dia uma estrela nasceu, uma escola nasceu. Um dia, então, todo o povo correu, todo mundo entendeu que o samba estava formando uma academia. Da serviço de correr. Olha o coral! Junto, mas você canta comigo, tá bom? Velha guarda, Salgueiro. Foi um dia, um dia. Oh,
raízes do Morro do Salgueiro. Tem como, bem dito no nosso texto de abertura, tem como a gente não lembrar Joaquim Calça Larga, Jorge Calça Larga, seu Domingo Salgueiro, Paulino, Italianinho, e uma família que deixou de herança pra família aqui pro Salgueiro. Dona Fia e seu Iraci Serra tiveram como os filhos grande salgueirense, Mestre Louro do Salgueiro, e é o Miguel Neto que deixou pra gente de presente essa música aqui, ó. Foi lá que eu nasci e me batizei, lá aprendi, me diplomei. Salgueiro, foi lá que eu nasci, foi lá que eu nasci e me batizei, lá aprendi, me diplomei. Salgueiro, na fé do meu padrinho São Sebastião, que cura minha alma e foi meu corpoção. Pego a viola, alegria que me faz o rei nessa folia, noite e dia. Abençoa Salgueiro, Deus te abençoe, esse camarada ele libertou. E foi lá que eu nasci, foi lá que eu nasci e me batizei, lá aprendi, me diplomei. Salgueiro, foi lá que eu nasci, foi lá que eu nasci e me batizei, lá aprendi, me diplomei. Padrinho São Sebastião, que cura minha alma, faz o corpo são. Pego a viola, que alegria que me faz o rei nessa folia, noite e dia. Abençoa Salgueiro, Deus te abençoe, és incomparável, lhe perdoe. Foi lá que eu nasci e lá se encerra o bem maior que Deus deixou na terra. Sabe os baluartes da Academia do Samba? Então, a gente tem que falar que hoje nós estamos completando 68 anos de fundação do Acadêmico do Salgueiro. O Marcelo falou no texto lá, que eu vi no vídeo, que foi o nome, a união das três escolas, chegando lá, e foi abençoado pelo seu Joaquim, Joaquim Calça Larga, que firmou, que abençoou, que o nome seria Academia do Samba. E o primeiro Carnaval do Salgueiro foi na Avenida, acho que era, não sei se era Presidente Vargas ainda, eu não lembro, né? Também não tem nem como eu lembrar. Em 1954, foi o primeiro samba que o Salgueiro levou para a Avenida. A gente já chegou arrebentando. Para quem não sabe, o nome do enredo era Romaria Bahia, né? Um samba de Duduca. Duduca, se eu não me engano, também tem. Também, o Anescarzinho também estava nele. Vamos acordar esse? Vamos! Abelardo. Já foi ali bem chamado ali, ó. Pedro Nó bem enciclopédia ali, ó. Vamos! Vamos cantar! Romaria Bahia! Primeiro samba da Academia do Samba! Da Avenida de Carnaval! Cantando! Lalaiá, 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 festa amada e adorada, abençoada pelo Senhor do fim. Ouvia-se o catereté, cantava porque nessa festa tornou-se assim. Carnaval, fantasias, lindas festas, em alegria, apresentamos o que acontece na Bahia. Vem! Lalaiá, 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 oh, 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 Bahia, a boa Bahia, e gente que é boa carajé. Oh, Bahia, é a terra do samba, e gente que é boa candom. Bahia, Bahia, oh!
glorificou. A maior que ainda existe até hoje na Bahia. Por isso, cantando as lendas de carnaval, prestamos essa homenagem à Terra Santa de São Salvador. E o Senhor do Bom Fim, laia, lalaia, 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 lalaia. Muito obrigado, Caboquinha. Muito obrigado, velha guarda do Salgueiro, aqui representada. É, Furiosa! Boa noite, família Salgueirense. Que isso, Marcela? Gente, é uma honra poder, mais uma vez, hoje a gente fez duas lives em estúdio, hoje a gente está pisando aqui nesse celeiro, nesse terreiro tão abençoado, com vocês, nada mais, nada menos do que, como diz o Quinho, alô, Quinho do Salgueiro, Melquisedeque Marins, 50, Marcela Alves de Cleis Santo, nosso casal, mas hoje, desempenhando um outro papel, Marcela Alves, a nossa porta-bandeira, querida! Tudo contigo. Boa noite, família. Que prazer, privilégio é o meu estar aqui de novo com vocês. Vocês pediram, a gente voltou. E não tinha data melhor para a gente fazer a nossa live. Os 68 anos da nossa Academia do Samba. O nosso torrão amado. Que saudade que eu tava. Tempos difíceis, né? E por isso que hoje a primeira coisa que eu vou fazer é agradecer a vocês de casa que estão sempre conosco, prestigiando e alegrando as nossas redes sociais, compartilhando, curtindo sempre a gente. Na noite de hoje, ao meu lado, eu trago um grande amigo para conduzir essa live. O meu amigo Marcelo Furtado. Boa noite, Xará. Boa noite, Marcela, minha querida Xará. Somos Xarás até na ortografia. É difícil de encontrar com dois L's, né? Dois L's para você, dois L's para mim. Família Salgueirense, é um prazer imenso poder estar aqui hoje junto com todos vocês, vocês que estão aí de casa. Maravilha poder estar aqui. Como eu digo sempre na quadra, hoje eu vou falar para vocês assim. O Salgueiro está e estará sempre de braços e portas abertas para todos vocês. Hoje, nós aqui e vocês aí, mas em breve, com certeza, com muita responsabilidade e pedindo muita saúde ao Papai do Céu, nós estaremos todos nós aqui reunidos aqui nesta quadra maravilhosa que você tanto gosta. Marcela, minha querida. É, Marcelo, e como diz o nosso samba de 1990, o Salgueiro é para quem tem fé. E isso vai passar, acredite. Eu gosto muito de mandar beijo. Não sei se você já sabe. Sim. Então, hoje eu já vou começar mandando... Mas já? Já, claro. Olha só. Abri a live com beijo. Ah, sim. E beijo de 68 anos é beijo especial. É verdade. Então, Tia Caboclinha já deu um show aqui. Então, meu beijo vai para a velha guarda do Salgueiro. Para a ala das baianas da Tia Glorinha. Tia Glorinha, olha que saudade, né? Harmonia, tio Jô, grande beijo para você e toda a galera da Harmonia. E tem um beijo muito especial, Marcelo. É? Para a galera comandada pela Tia Nilda, os compositores do Salgueiro. Os compositores da nossa academia maravilhosa, que sempre fazem belíssimos hinos para a nossa escola. 68 anos... brindando a gente com essas obras-primas que a gente desfila pelo Carnaval Carioca, né? É verdade. Mas, se não fossem os nossos patrocinadores, a noite de hoje não seria possível. E, por isso, eu te peço para que agradeça os nossos patrocinadores. Não só patrocinadores, mas amigos do Salgueiro, parceiros do Salgueiro, que abraçam a nossa escola, que abraçam a nossa academia. Por isso a gente fala das Cervejas IT,
Taipava, Guaracamp, Equiloque, Flamar, Vitrine Lounge Beer, Vitrine Motors, Bal Ipanema, Universidade da Criança, Churrascaria Tourão, Na Brasa Colúmbia, Casuarina e Pitu. Você gosta de Pitu, não? Não, não gosto. Não gosta, não, né? Não gosto. Aqui tem aqui um negocinho aqui, ó. Não gosto porque eu sou porta-bandeira, né? Eu tenho que dar o exemplo. É verdade. E olha só, rapaz, tem fora a Gold. Do Salgueiro, eu posso dizer que eu gosto. É? Não, é, tá certo. Eu também não curto muito, não, mas eu não vou enganar que, assim, naquela noite bacana, uma. Eu não uma ia contar para ninguém, Marcelo. Você está me forçando a dizer. Não, então não que fala fora nada. Do Salgueiro, fala nada, não fala uma nada. Uma pituzinha cai bem. Não é? Então é isso aí. E é por isso que a gente fala, né, Marcelo, que o Salgueiro é nem melhor e nem pior. Nem melhor. Apenas uma escola diferente. Como dizia Nelson de Andrade. É nosso querido ex-presidente. E por falar em presidente, muito sério agora, gente. A gente tem que agradecer muito. A gente está vivendo tempos difíceis pelo mundo inteiro. Então, a nossa gratidão eterna. E aí agora eu falo como Marcela, porta-bandeira do Salgueiro, em nome de todos os segmentos da escola. Tenho certeza que tenho o aval de cada um deles para agradecer e parabenizar o esforço do nosso presidente André Vaz, nosso vice-presidente Joaquim Cruz, porque tem sido dois grandes guerreiros. Foram dois anos muito difíceis e agora com essa surpresa ruim da pandemia, mas que, se Deus quiser, em breve poderemos todos nos abraçar, compartilhar, desfrutar dessa quadra linda, maravilhosa, que, mesmo com ela fechada, ele reformou tudo e botou linda como está. Tá? Obrigada, presidente. Obrigada, tio Joaquim. Sem vocês, nada disso seria possível. E é por isso que a gente tem muitos parceiros, além de patrocinadores. E a gente deve agradecer a cada um deles. É verdade, Marcela. Presidente André Vaz, vice-presidente Joaquim Cruz e toda a sua diretoria, na verdade, não é só a gestão pelo Salgueiro, é o amor pela escola. Né? O amor pela escola é fundamental. Só entende quem é Salgueiro, e eles são. Exatamente. O amor pela escola é fundamental, e, dessa forma, o amor, junto com a gestão, faz com que a gente consiga, de uma forma ou de outra, a gente consiga estar aqui hoje junto com vocês, com o apoio dos nossos queridos parceiros e patrocinadores do Salgueiro. E vou falar o nome de cada um deles, porque a minha gratidão e a gratidão de todo salgueirense é eterna. Espeto Carioca. Delícia. Água de coco puri. Você... Aí eu vou falar que eu gosto. Aí eu chegou vou, olha, na eu minha até, praia. É isso aí. Entendeu? Vou abrir para você, vou abrir para você. Na minha praia, porque eu sou geração saúde. Tá fechada? Tá. E para esse calor do Rio de Janeiro, gente, não tem nada melhor do que água de coco puri. Deixa assim mesmo. Quero uma depois, hein? Separa aí para mim. Lufitec Geradores, dando aquela moral na iluminação da nossa escola. Bonanza Soluções Ambientais, a empresa responsável pela sanitização da nossa quadra. Laboratório Labs Melo, a galera responsável por testar cada um dos integrantes que estão fazendo parte da nossa live de hoje, tá bom, gente? E é muito, muito, muito importante a gente deixar claro que estamos aqui hoje festejando os 68 anos do Salgueiro, porém com segurança, seguindo todos os protocolos e orientações de prevenção contra a Covid-19. Olha, né, como, Marcelo? Eu sou legal com você. Olha só como eu sou bacana com você, tá vendo? Então, olha só, enquanto eu bebo a minha água de coco, eu vou pedir para o Sabiá continuar contando a nossa história para vocês. Vai, Sabiá! Essa escola sempre me encheu de orgulho. Nossa bateria já nasceu premiada. E o povo sambava tanto que uma de nossas cabrochas, minha amiga Paula, ganhou a alcunha de passista. Aparecia em todas as revistas, mas também não tinha como não notar aquela beleza toda. Já nascemos diferentes,
E com a chegada daquele menino, é, o Nelson de Andrade, aquele mesmo, nem melhor, nem pior, apenas uma escola diferente. Passamos então a fazer história. E quando ele trouxe aqueles artistas das belas artes, não sobrou para ninguém. Todo salgueirense tinha orgulho de vestir aquelas belezas do meu amigo Pamplona, do querido Arlindo e toda a sua equipe. E mais orgulho ainda de estarmos contando a história de nosso povo. Tanto que em 1960, com o samba do meu compadre Noel Rosa de Oliveira e do Anescar, ganhamos o título mostrando que o preto sempre foi herói. Quando desfilamos em 63, mudamos toda a história do carnaval. Isabel Valença, que desfilava desde menina, virou a Chica da Silva, conhecida em todo o Brasil. Nossa amiga Mercedes Batista ganhou o mundo com seu balé. Todos esperavam o Salgueiro. E no ano seguinte tentei dar minha contribuição compondo o samba Chico Rei. Acho que ficou bom. Até no municipal ele foi cantado. Quem fez bonito também foi meu amigo Neca, que representou o personagem principal. Nós queríamos muito ganhar o carnaval do quarto centenário em 1965. E quando as burrinhas entraram na avenida, sabíamos que era possível. As irmãs Marinho, grandes bailarinas, marcaram aquele carnaval, assim como dois jovens que já se destacavam. Um era um menino do morro, Luiz Fernando, que todos conheciam como Laíla e tinha uma liderança natural. Outro era o menino do Maranhão, muito inteligente, que o Pamplona levou para ajudar nos adereços. Seu nome era João. De título em título, nossa escola revolucionava e combatia a falta de liberdade da época. Que saudade do Carnaval da Bahia! Não teve para ninguém com o samba do Bala e do Manuel Rosa, tocando em todo o Brasil e com a beleza criada pela turma do Pamplona. Aquela Iemanjá não sai da memória de ninguém. Em todos os meus anos de carnaval, eu nunca tinha visto nada como o carnaval de 1971. De uma ideia dada por uma menina que era aluna do Pamplona, a querida Maria Augusta, surgiu uma disputa de samba que ficou na história e que acabou sendo vencida pelo Zuzuca. Seu samba ficou tão famoso que até hoje é cantado em todo mundo. Virou até hino de torcida de futebol. Mais uma beleza de título do nosso Salgueiro. Como todos nós vamos ficando cansados, a nova guarda foi assumindo a escola. O menino Laíla, os filhos do Serra, Almir e Lorival, e a garotada trazida pelo Pamplona. Principalmente aquele garoto do Maranhão, João 30. Que nome engraçado para alguém tão genial, né? Mas como toda família, alguns partem pela idade e alguns filhos se vão para fazer ninho em outros lugares. E isso não é problema para nós. O Salgueiro sempre teve orgulho de regar o carnaval e, aos poucos, fomos reforçando nossa família novamente. Alguns desses filhos vão e vêm, mas sempre mantiveram um coração vermelho e branco. E recordando essa grande virada, essa grande revolução salgueirense, a partir de 1959, 1960, Salgueiro trazendo para a nossa essência essa negritude através de Fernando Pamplona, Arlindo Rodrigues, toda a Escola de Belas Artes. Vamos recordar o primeiro campeonato do Acadêmico do Salgueiro. E aí, mestre Guilherme, mestre Gustavo, vamos com tudo? Bora! Música.
Diferente. Isso não é pra qualquer um, não, rapaz. Fala sério. Salgueiro na veia. Eu desci. Mestre Guilherme, mestre Gustavo. E aí passou mais um ano. 1964 também foi um ano marcante pra Academia do Samba. É, a gente tá contando hoje tudo através de Djalma Sabiá, né, Marcela? Né, Marcela? Nosso presidente de honra, Djalma Sabiá, que nos deixou no ano de 2020. Mas deixou uma história, um legado maravilhoso. E a gente vai cantar para vocês um samba que foi gravado inúmeras vezes. Uma das marcações, uma das gravações mais marcantes desse samba é de Martinho da Vila, Salgueiro, 1964, Chico Rei. Gravino, isso, Gravino. Pegou uma cadeirinha que eu vou sentar aqui com vocês. Rapaz, cadê aquele som bonito que tava aqui? Vivia no litoral africano, uma rédea tribo cordeira, cujo rei era senhor de uma terra maravilhosa e hospitaleira. Um dia, essa tranquilidade sucumbiu quando os portugueses invadiram.
esconder um pó de ouro entre os cabelos. Assim fez seu pessoal. Todas as noites, quando das minas regressavam, eu na igreja e suas cabeças banhavam. Era o ouro depositado na penha e guardado em outro lugar com garantia, até completar a importância para comprar suas alforrias. Foram libertos cada um por sua vez. E assim, que isso? Foi que o rei, sob o sol da liberdade, trabalhou. E um pouco de terra ele comprou. E o bem do ouro enriqueceu. Escolheu o nome de Francisco, ao catolicismo se converteu. No ponto mais alto da cidade, Chico Rei, com seu espírito de luz, mandou construir uma igreja e a denominou Santa Efigênia do Alto da Cruz. Coisa linda! Carlinho arrebenta, né? Carlinho tira onda com esse grupo maravilhoso que a gente tem na mão de trabalho, que é o tanto os passistas e o Maculelê sempre compando o nosso barulho. Mas, tradicionalmente, todas as escolas de samba têm uma madrinha, né? Tem lá, né, na sua fundação, aí tem aquela cerimônia tão linda, tão bela, tão bacana. E com o Salgueiro não foi diferente. É uma honra muito grande a gente falar da nossa madrinha, né? Mas eu vou contar daqui a pouco a nossa madrinha também. Porque ainda estou falando dos anos de 60 ainda. E em 1969, vem mais um campeonato do Salgueiro maravilhosamente defendido na Avenida. Quem não se lembra daquela Iemanjá espelhada, prateada, que brilhava, encantava os olhos de todo mundo? Foram coisas marcantes. Isabel Paula do Salgueiro, que cantei também. Mas teve uma personagem que roubou toda a cena, digamos assim, também. Por que não? E essa homenagem toda especial vai para uma das passistas da Academia do Samba, que arrebentou e encantou o mundo do samba, o mundo do carnaval. Alô, Narcisa! Essa homenagem é para você, Narcisa, do carnaval de 1969, juntamente com essa Iemanjá do nosso carnavalesco, o Arlindo Rodrigues, de Fernando Pamplona, que arrebentou na Avenida. Recordar é viver. Negra baiana, tabuleiro de quindim, todo dia ela está na igreja do Bonfim. Oi, na ladeira tem capoeira, zum, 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 zum. Capoeira mata um, zum, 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 zum. Capoeira mata um. Bahia, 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 os meus olhos estão brilhando, meu coração palpitando de tanta felicidade. É da rainha da beleza universal, da Bahia, muito antes do império, foi a primeira capital. Preto, velho, Benedito já dizia: felicidade transmemora a Bahia. Sua história, sua glória, seu nome é tradição. Bahia do velho mercado, subida da Conceição. Estão em Bem Mineirais, recapaveira nova, famoso jacaré. E olha a terra, que é abençoada pelos deuses, e o petróleo a jorrar. Negra baiana, tabuleiro de quindim, todo dia ela está na igreja do Bonfim. Na ladeira tem capoeira, zum, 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 zum. Capoeira mata um, zum, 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 zum. Capoeira mata um. Bahia, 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 os meus olhos estão brilhando, meu coração palpitando de tanta felicidade.
beleza universal. Minha querida Bahia, o nosso império foi a primeira capital. Tanto velho Benedito já dizia, felicidade também mora na Bahia. Sua história é sua glória, seu nome é tradição. Bahia do velho mercado, subida da Conceição. Eis São Miguel de Gerais, tem Cacau, tem Caraúba, famoso Jacaranda. É abençoada pelos deuses e o petróleo a jorrar. Negra baiana, tabuleiro de pindim, todo dia ela está na igreja do Bofinho. Oi, na ladeira tem tem capoeira, zum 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 zum. Capoeira mata um, zum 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 zum. Capoeira mata um. Vocês lembram que eu tava contando a história das madrinhas? Pois é. Hoje nada vai passar batido pela gente. Alô, Joaquim! Alô, Latorre! Alô, Marcela Brantes! Alô, Tuninho! Alô, Pedro Nobre! Tô conseguindo enxergar aqui quem tá aqui também no cantinho. Daqui a pouco eu vou ver quem é. É o Tuninho também, né? E aí, Xande de Pilar! É o Rogério, pô! Daqui a pouco tem a surpresa, pô! Nesse momento mais que é especial, queríamos agradecer por tudo! Nossa madrinha querida, nada mais, nada menos, que a Vê que roda do Morro de Mangueira. Estação Primeira de Mangueira, muito bem representada com seu pavilhão, hoje pela Débora, pelo Renan. Sejam bem-vindos, muito obrigado em nome da família Salgueirense. Essas bandeiras entrelaçadas e sempre ver Academia do Samba, Estação Primeira de Mangueira juntas no mesmo celeiro, no mesmo terreno. Igor Viana e Sandro Oliveira, Vini Machado. Vamos dar uma homenagem à nossa madrinha? Vamos! Chegou. Seu barracondezinho, quando amanhece, que cantou. Todo mundo te conhece hoje, pelo som do seu tamborim. Chegou, a Mangueira chegou. Chegou, a Mangueira chegou. Mangueira, seu passado de glória está gravado na história. Da sua bandeira, pra mostrar essa gente que o samba é lá em Mangueira. Mangueira tem o cenário, é uma beleza que a natureza criou. O morro com seus barracondezinhos, quando amanhece, esquentou. Todo mundo te conhece hoje, pelo som dos seus tambores e o rufar do seu tambor. Chegou, a Mangueira chegou. De 1984, na inauguração do Sambódromo na Marquês de Sapucaí, professor Darcy Ribeiro. Vamos homenagear Estação Primeira de Mangueira. Muito obrigado ao nosso querido vice-presidente Moacir. Alô, Moacir! Alô, Moacir, cara, eu vi o Moacir ali no cantinho também que tá.
Tamo junto, vamos cantar. Bora cantar. Ó, Débora, lá, Renan. E é no balancê, balancê, eu quero ver balançar. É no balanço que a mangueira vai passar. É no balancê, balancê, eu quero ver balançar. É no balanço que a mangueira vai passar. Mas vem, vem, ouvir de novo meu cantar. Canta a mangueira, vem, ouvir as pastorias. A voz do pássaro cantou. Yes, yes, nós temos pra guia, ô bela, bela época, onde o poeta floresceu, floresceu, ó meu rio. Então cantando amanheceu, um fim de semana em Paquetá, o bem carinhoso, a minha luar. Laura! Laura, que não sai da minha mente, morena, saudade mata a gente, ô Laura, Laura, que não sai da minha mente, morena, saudade mata a gente. Hoje tem fogueira, viva São João, mané fogueteiro vai soltar balão. Hoje tem fogueira, viva São João, mané fogueteiro vai soltar balão. Carnaval, carnaval, o povo vibra de alegria a cantar a sua poesia. Será que hoje tudo de hoje já mudou, onde andará? O arlequim tão sonhador chora, meu, chora. Se a sua colombina foi embora, samba, a mulata é a tal, é a tal. Salve a lourinha dos olhos claros de cristal. Vai! É no balancê, balancê, eu quero ver balançar. É no balanço que a bandeira vai passar. É no balancê, balancê, eu quero ver balançar. Ouvir de novo meu cantar, canta a mangueira, vem, ouvir as pastorias, a voz do pássaro cantou, e é, nós temos pra guia, ô bela, bela época, onde o poeta floresceu, floresceu, ó meu rio. Então cantando amanheceu, um fim de semana em Paquetá, ouvi carinhoso a meia luar. Laura, que não sai da minha mente, morena, saudade mata a gente, ô Laura, Laura, que não sai da minha mente, morena, saudade mata a gente. Hoje tem fogueira, viva São João, mané fogueteiro vai soltar balão. Hoje tem fogueira, viva São João, fogueteiro vai soltar balão. Carnaval, carnaval, o povo vibra de alegria ao cantar a sua poesia. Será que hoje tudo já mudou, onde andará? O arlequim tão sonhador chora, pelo chora, se a sua colombina for embora. Muito obrigado, Débora. Muito obrigado, Renan. Mas no carnaval de 1972, olha bem, hein? Zuzuca eternizou esse batizado. Zuzuca eternizou esse batismo, né? Mangueira, Estação Primeira de Mangueira, Acadêmicos do Salgueiro, verde e rosa com vermelho e branco. Se liga bem, que é um samba muito gostoso, um samba que todo mundo gosta de cantar, e com a gente não vai ser diferente, porque se eu não canto, se eu não, nos ensaios do Salgueiro, se eu não canto esse samba, as passistas e os passistas quebram, né, Carlinhos? Me quebra todo. Por que você não cantou? Vem de casa, vamos cantar com a gente, vem.
fique de pé, pode arrastar assim os sofá, mesa, o que quiser. Vambora, rapaziada, bora cantar! Marcela tá bonita pra caramba, hein? Vou falar pro Duda. Duda! Olha a Marcela como é que tá bonita! Oi, Tendo, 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 Santo Antônio e Chalé. Ô, minha gente, é muito samba no pé. Oi, Tendo, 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 Santo Antônio e Chalé. Diga aí, diga lá. Minha gente, é muito samba no pé. Ei, noite linda! Ei, noite linda! Salveiro! Ei, noite bela! Viemos na avenida recordar em Passarela. É noite linda, é noite bela. Viemos na avenida recordar em Passarela. O batizado será lembrado no Salgueiro de outrora. Alô, amigo, alô, viola. A gente é muito samba no pé. Tempo, tempo, Santo Antônio Chalé. Que coisa linda! E a gente é muito samba no pé. Muito obrigado, Mari. Obrigado, Pete. Obrigado, Thay. Thay. E o bebezinho, tá bem, tá? E aí, estão gostando? Estão gostando? Não se esqueçam. Não se esqueçam de se inscrever no nosso canal. Não se esqueçam de nos seguir nas nossas redes sociais, no Instagram, no Facebook, no YouTube. E a gente vai cantando a escola, ó, como diz aqui em cima, nem melhor nem pior, apenas diferente. E em 1973, um baixinho arretado, começava a fazer uma outra diferença no carnaval. Ele trouxe para as escolas de samba carros alegóricos mais altos. Carros alegóricos mais altos. Fantasias luxuosas que até hoje encantam. Quem não lembra dos bailes? Quem não lembra das disputas daqueles bailes de a fantasia maravilhosa? Em 1974. Daí a surpresa. Joãozinho 30 trazia pra Academia do Samba o luxo, e os nossos destaques serão homenageados através de agora. Em Credo e Cruzeiro, Vixe Maria, as pretas vezes se benzem e arrepia. Oh, Xangô, as pretas velhas não mentem não, senhor. Xangô, Xangô, as pretas velhas não mentem não, senhor. E não cantaram, não cantaram em vão. O poeta e o sabiá, das luzes do ribeirão. Lendas, lendas e assombração. Contam que vem criança, e o reino de França no Maranhão. Yeah.
praia dos lençóis, areia assombração. O touro negro coroado é Dom Sebastião. É meia-noite e a jança vem, desce do além, a carruagem. O touro vivo, cuida da nobreza, sai azulejo, sua riqueza. E a escrava, que maravilha, é a serpente de prata que rodeia aí. Pé de cruz, Maria, a creta velha se beija e arrepia. Oh, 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 Xangô, Xangô, a creta velha não beija, não sei. Oh, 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 Xangô, Xangô, a creta velha não beija, não sei. E em 1975, bicampeonato da Academia do Samba. Mais uma vez, Joãozinho 30. Fazia toda a diferença, toda a diferença. Recordar é viver. Alô, Alexandre Conto, nosso diretor de carnaval. Botando pra quebrar ali atrás na produção. O sol nascendo, vem clarear. O tesouro encantado que o rei mandou buscar. O sol nascendo, vem clarear. O tesouro encantado que o rei mandou buscar. O sol nascendo, vem clarear. O tesouro encantado que o rei mandou buscar. O sol nascendo, vem clarear. O tesouro encantado que o rei mandou buscar. E o luxo tomava conta do carnaval. O luxo tomava conta através de Joãozinho 30. Que eu vou cantar agora. Foi um ano muito especial pro Salgueiro também.
gostando? Caramba. Tu acha que o Kim tá gostando? O Kim, beijo, Kim! Ô! Essa live é pra você também, hein? E o Kim? E tu viu essa semana? Rapaz, eu não sei com quem ele brigou. Eu não sei com quem ele brigou, mas mandaram ele embora. A gente nem sabe. E eu falei pra ele, ô Kim, eu vou chamar o VAR. O VAR que salvou ele. Aí o VAR entrou em ação e falou, não, ele tá dentro, não tem brincadeira. Foi nada disso, gente. O Kim é patrimônio de Salgueiro, né, Marcela? É isso aí. Vamos embora. E Emerson, Marcelo, galera, tá muito difícil eu não me emocionar hoje. Já até amassei minha ficha toda aqui, porque é muita felicidade pro meu coração. Muitas histórias recordadas aqui hoje, né, contadas dessa maneira brilhante. E realmente, para nós salgueirenses, é difícil. E por falar em história, eu queria falar para vocês de um projeto bem bacana, uma exposição bem bacana que está rolando, o Sal 60. É uma exposição virtual que fala justamente desses anos aí, de 1960 até 1970. Se você que está aí em casa ainda não viu, entra lá, acessa o www.sal60.com.br, tá? Vai lá e confere. Eu quero saber se vocês de casa estão curtindo. Se estiver curtindo, se inscreva no nosso canal, dá um joinha, compartilha aí para geral, traz a galera para a nossa live, que vai vir ainda muita novidade por aí. Quero saber, Marcelo, se você já sabe quem é o novo contratado Salgueiro. Não é recontratado, então não pode dizer que é o Quinho. Olha, eu ainda não sei, estou muito, muito curioso, com certeza, para saber. Eu acho que a galera de casa, inclusive, pode começar a comentar, falar assim, eu acho que o novo contratado é... Vai comentando que vai ser bacana. Quem acertar, a gente, de repente, dá um prêmio, né? Isso, a gente fala com o presidente. Fala com o presidente, quem acertar vai ganhar um prêmio especial, que eu falo no final da live, tá? Quem acertar. Agora eu sigo mandando meus beijos para a torcida oficial do Salgueiro. Aliás, as torcidas, né? Explode Coração e Amigos do Salgueiro. Essa galera que está sempre dando um espetáculo à parte na Marquês de Sapucaí, no dia do nosso desfile. As alas da comunidade, meus respeitos. Maculelê, passistas, comissão de frente comandada pelo nosso querido Patrick Carvalho, nosso diretor artístico. Nossos casais de mestre Sala e porta-bandeira, Letícia, Léo, Natália, Luan. E meu beijo especial nesse momento para o meu mestre Sala, estandarte de ouro, nota 10, Cid Clay, Marculino dos Santos. Né, Xande? Tem que falar o Marculino, não pode. Beijo, Cid! Agora o Marcelo tem recado, né? Tenho recado sim, mas eu preciso mandar aqui um beijo especial também pro querido amigo, amigo do Salgueiro, amigo de todos, Haroldo Costa. Beijo muito carinhoso, Haroldo. Deus te abençoe, querido. Bom, olha só, Marcela já está matando a gente de curiosidade, já falou do novo contratado do Salgueiro. A gente quer saber se você de casa tem alguma... Ela não deu dica nenhuma, nenhuma. Será um jogador de futebol? Será que o Salgueiro contratou um jogador de futebol? Será? Acho que não. Guilherme, Gustavo, é um jogador de futebol? Acho que não, né? Será, rapaz? Pode ser, né? Pode ser o novo contratado do Salgueiro, um jogador, quem sabe? A gente não sabe. Olha só. O treinador. Olha só, deixando a brincadeira de lado, é o seguinte. Salgueiro tem um maravilhoso programa sócio-torcedor, ok? Você quer ser sócio-torcedor do Salgueiro? O Salgueiro tem um programa maravilhoso, onde você vai apontar aí para a tela, nosso QR Code, você vai apontar, você vai ver as promoções, as vantagens exclusivas do nosso programa sócio-torcedor. Tem o Torrão Amado, Malandro Batuqueiro, Rei da Boemia. Bom, aponta a câmera direitinho, você vai lá e vai ver o nosso programa sócio-torcedor, que é um programa maravilhoso, e você, com certeza, terá muitas vantagens com esse programa. Mais uma vez, nós não podemos deixar de falar dos nossos queridos amigos do Salgueiro, parceiros e patrocinadores. Cervejas Itaipava, Guaracamp, Equiloque,
Flamar, Vitrine Lounge Beer, Vitrine Motors, Bar Ipanema, Universidade da Criança, Churrascaria Tourão, Na Brasa Colômbia, Casuarina e Pitu, nossos queridos parceiros do Salgueiro. Marcela, onde é que está a Marcela? Marcela, você está onde? Já fugi, olha eu aqui onde eu estou. Olha tô só, esperta, já vim garantir aqui aquele meu desconto, aquele meu brinde especial, porque eu já sei que é um novo integrante, então já posso aqui. O povo vai me matar, né? Mentira, presidente, estou brincando. Marcela está na boutique. E olha só, Marcelo, não é só com sócio torcedor que a gente pode ajudar o nosso Salgueiro. Vocês podem ajudar o nosso Salgueiro vindo aqui na boutique do Salgueiro Original e adquirindo um ou mais dos 80 produtos diferentes que a gente tem aqui e na nossa loja online. É só acessar um dos canais da boutique ou no Instagram, arroba Boutique do Salgueiro Original, ou no site www.boutiquedosalgueirooriginal.com.br e fazer uma compra do seu kit aqui, ó, máscara, vestido, boné. Eu tô aqui, ó, com o boné da rainha das rainhas, Viviane Araújo. Quem não quer colocar a Viviane na cabeça? Fala aí. Quem não quer? Então, garante já o seu boné. E, ó, vou lançar um cupom de desconto aqui. Quem colocar lá no cupom hashtag Salgueiro68anos, eu garanto 10% de desconto na boutique. Marcela, traz um boné pra mim aí, pra ver se fica bacana. O da rainha? Pode ser, por que não? Ah, vou levar, vou levar. Ó, só para aproveitar que eu já tô aqui, quero mandar um beijo para a galera da boutique, a Cris, que está sempre aqui, tratando muito bem todas as pessoas que vêm aqui adquirir nossos produtos, a tia Lúcia, o Vitor Brito, tá? Beijo para essa galera aí, incansável. Vamos lá, Marcelo. Nos anos 80, o Salgueiro chega para fazer ainda mais a diferença no carnaval carioca. Mas não sou eu que vou contar essa história para vocês. Quem continua contando é o nosso presidente de honra, Djalma Sabiá. Roda VT. Mesmo em nossos momentos mais difíceis, o Salgueiro sempre permaneceu grande, principalmente por causa de sua comunidade. Se não tínhamos durante um período a genialidade plástica que foi nossa marca, compensávamos na garra e no samba. Nossa bateria, que agora era comandada pelo Louro, filho da Fia e do Iraci, tornou-se nosso maior trunfo. Nossos passistas arrancavam aplausos. E quando pensavam que iríamos só cumprir tabela, entrávamos na avenida com sangue nos olhos. A escola foi se recompondo. Tivemos momentos com a estreia da grande dupla, Rita e Amaury, a volta da grande Narcisa, o último samba do Mestre Didi, e entre um carnaval e outro, a escola ia se fortalecendo até o dia que, um daqueles momentos que só o Salgueiro é capaz, escolhemos um samba que novamente faria história. Quando desfilamos contando a história do Ita, aconteceu algo que até quem não tem a sorte de ser salgueiro entendeu. É a maior consagração, não tenho dúvida de dizer isso. É a maior consagração do Carnaval 93 até aqui. Salgueiro na Avenida. Difícil ter um coração que não explodiu de felicidade. Nesse período, também realizamos um dos nossos maiores sonhos. Passamos definitivamente a ter uma quadra própria de ensaio. E isso foi fundamental para o Salgueiro se manter como a grande escola que sonhamos. Viu aí? E aí, meu povo? Os anos 80 foram maravilhosos. Maravilhosa para a Academia de Samba. Léo, cadê meu aluno, Léo? Obrigado. O Léo é o nosso técnico de som aqui, que está aqui todo sábado aqui, meu. Nosso anjo da guarda, nosso gordão.
Beijo, Léo. Hoje ele tá só na luz. Eu queria prestar, em nome da família salgueirense, uma homenagem muito especial às grandes vozes que passaram pela Academia do Samba. Eu cantei 74, 75, foram gravados e eternizados na voz nada mais nada menos do que o Laíla. Mestre Laíla, família salgueirense, manda um beijo. E a partir de 78, surgiu uma voz aveludada, uma voz maravilhosa que cantava no mundo do samba através da Academia do Samba. Eu já vi um documentário que ele diz que ele foi um dos pioneiros a fazer um grito de guerra. Em homenagem a Rico Medeiros, vamos cantar Salgueiro 1983, Traços e Troças. E ele gravou assim, ó. O carnaval é a maior caricatura. Na folia o povo esquece a amargura. Eu falei, o carnaval. Bota a banda na avenida, Salgueiro. Nossa senhora! Ai, bateria! Eu sou o Rio, eu sou o Rio, e Rio à toa. Vamos lá! Sou Rio de quem me impede sorrir. A minha pena, tem pena, não perdoa. Mexe com qualquer pessoa, ela quer ser. Eu digo, será, será, oh, será, que a política não vai me censurar? Já sei, eu já sei, certos momentos não se podem criticar. Força da saberia, fazendo de novo meu povo feliz. Buscando aquilo que ele não quis. Bota a banca na avenida, edição especial. Olha aí o jornaleiro, a piada está com sal. Bota a banca na avenida, edição especial. Olha aí o jornaleiro, a piada. Carica do riso, careca. Como um dia, quando eu escuto o cavaco, gosta de pé.
2021 ainda, e esse samba já toca no coração e na mente de todo mundo. Vamos cantar. Vamos lá, Bárbara. Vamos lá, Leozinho. Venham ter felicidades, salgueirando a humanidade. Venham ter felicidades, salgueirando a humanidade. E eu digo, se um dia, se um dia o mundo acordar, e vai acordar, verá, verá, verá uma luz brilhando no horizonte, que vai se transformar. Verá que tudo pode acontecer, sorrir sem nunca precisar chorar. Virá um passarinho e fazer do mundo e o que não. O centenário não se apagará. Eu disse livre,
libertou o grito dessa raça. E traz a carta, a chama de Jesus. Bora, Salgueiro! Que santuário de beleza, um complexo de nobreza, que vai se vencendo. Revivendo traços da história, estão vendo a memória. O quê? O quê? Chica nasceu de Chico Rei. Saravá! Saravá, os deuses da Bahia. Oi! Esse quilombo tem magia. Salve, Xangô! Xangô é o nosso pai, é o nosso rei. Osazie, Osazie. Olha onde, Baiana. Osazie, Maia, Bolivar. Osazie, Osazie. Salgueiro é amanhã, olê, vai agora. Vai ver o samba, vai ver o samba, vai. Leva todas as alegrias. Eu sou negro, sim. Liberdade e poesia. E na atual sociedade, lutamos pela igualdade. Sociais, linda Anastácia sem mordaça, o novo símbolo da massa, a beleza negra que seduz. Seduz. Viemos sem revolta e sem chimata, dar um basta nessa festa. É festa, é carnaval, eu sou feliz. Salgueiro, nem melhor nem pior, apenas uma escola diferente. Vamos partir para os anos 90. Nos anos 90, o Salgueiro se transforma de vez na escola do povo. O Salgueiro pega um axé, o Salgueiro acorda aqui, esse torrão amado aqui que a gente está pisando hoje, fazendo essa live muito especial. Aqui na Silva Tele, a gente tá até a gente que começa a lembrar das coisas, né? Quem passava ali na Silva Teles, ali, ó, não passava. Era carro para tudo quanto era lado, não tinha mão, não tinha contramão. Era um mar de gente que uma hora da manhã fechava as portas do Salgueiro e curtia demais. Quem nunca curtiu? Nunca tomou uma cervejinha da barraca do Mestre Louro, lá na esquina. Lá na frente tomava sua cervejinha, curtia o pagode. Grandes nomes do samba passaram pela barraca do Mestre Louro. E na barraca do Mestre Louro, eu vou descer e vou falando. Na barraca do Mestre Louro, tocava-se todos os sambistas. Naquela época estava estourando o pagode. Estava estourando o pagode. E o Salgueiro tinha, lá atrás, um empurrador, nos anos 80, um empurrador de carro apaixonado pela academia do samba, sabe? Esse aí não está no protocolo, não. Já se ligaram que não está no protocolo, né? Mas ele empurrava carro na avenida, trabalhava no barracão do Salgueiro, e nas horas vagas ele era cavaquinista, ele era músico. Olha bem a responsabilidade. E nas horas vagas ele era cavaquinista. E o Mestre Louro, a gente dava a hora de entrar para o samba, a gente tinha que parar o pagode para poder entrar para a quadra para fazer o samba. O pagode continuava na rua. E ele era o cara que fazia o pagode e fazia o pagode acontecer. Até aqui no dia 95, um pouquinho mais para frente, às terças-feiras o Salgueiro fazia um pagode aqui na quadra. O pagode de terça-feira que era o Tuninho que fazia, tá ali sentado ali, o Tuninho ali. A gente até brincava, né? Que a gente tinha o Tuninho pobre e o Tuninho rico. E o Tuninho fazia esse pagode. E ele pediu pro Tuninho para tocar no pagode. Eu tava nesse dia. Ele, pô, deixa eu tocar aí, Tuninho. O Tuninho olhou para ele e falou, tá bom. Vai lá e corta lá. Meu irmão, o cara acabou com o pagode. Ele deixou o pagode abaixo. E eu, caraca, esse cara é demais. Eu queria trazer para aqui para cantar o que quiser. Não tá no protocolo, não tá. Não tem nada, não tem roteiro para ele, não tem nada.
com vocês. Furiosa, por favor. Hoje o expoente musical, o expoente artístico do Salgueiro. Com vocês! Eu vou buscar o cara. Não pode de mão dada. Oba! Alô, bateria! Xande de Pilares! Alô, bateria! Alô, Marcela, alô, Marcela. Marcelo, Marcela. É tudo bateria, tudo. E aí, Pete? Ainda não esqueci aquela viagem, não, mas deixa pra lá. Nossas viagens. Xande é. Quebrou o protocolo, tá igual a mim, né? Não quebra tem o protocolo graça. Direto. Se eu não quebrar o protocolo, não sou eu, porra. Então me dá um sol menor, samba enredo, vai. Sol menor, samba enredo. Sol menor, samba enredo. Sol menor, samba enredo. Canta comigo essa música aqui. Bora! A primeira oportunidade que eu tive de compor com o Arlindo Cruz, eu fiz esse samba com outro salgueirense chamado Mauro Júnior, que era o primeiro cavaco do Salgueiro na época. Era você, ele, Leonardo Alegria, todo mundo na mesa. Mauro Júnior, que eu não consigo chamar de Mauro de jeito nenhum. Eu gosto de chamar ele de Júnior. Alô, Júnior! Ou então, Professor Girafales. Professor Girafales. Meu samba tem muita xé, quer ver, vem dizer no pé. Escute o som do tantã, tem samba até de manhã. Pra curar o desamor e a tristeza afastar. Você que nunca sambou, se liga, tem que sambar. Samba é jarerê, ei. Samba não quer parar. Na hora do vamos ver, meu samba é ruim de aturar. Tem o dom de resolver, deixa tudo no lugar. Você que nunca sambou, se liga, vá! Vem ver o meu corpo cantar. Vem ver o meu samba é assim. Amor, você pode provar. Mas deixa um pouquinho. Eu digo vem ver. Vem ver o meu povo cantar. Vem ver o meu samba é assim. Amor, você pode provar. Mas deixa um pouquinho pra mim. Meu samba tem muita xé. Quer ver vencer no pé. Escute o som do tantã. Tem samba até de manhã. Pra curar o desamor e a tristeza afastar. Baixo xê nunca sambou. Se liga, tem que sambar. Uê! Não quer parar. Na hora do vamos ver, meu samba é ruim de aturar. Tem o dom de resolver, deixa tudo no lugar. Você que nunca tocou, se liga furiosa. Daí a surpresa! Vem ver o meu povo cantar. Vem ver o meu samba é assim. Amor, você pode provar. Mas deixa um pouquinho pra vem mim. Vem ver o meu povo cantar. O meu samba é assim. Amor, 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 amor. Você pode provar. Mas deixa um pouquinho pra mim. Emerson Dia, eu sou seu fã. Eu sou salgueiro e posso condizer. Então dizer, eu tô cantando com você. Tem o coro lá em cima, tem a banda e bateria. E a live do Salgueiro tá repleta de alegria. Tá repleta de alegria, isso aqui tá bom demais. Nosso presidente é o homem, André Paz. Eu brinco com ele sempre que ele sabe o que faz. Melhor que ele não tem, André Paz. Vem ver o meu povo cantar. Vem ver o meu samba é assim. Amor, você pode provar. Mas deixa um pouquinho pra mim. Venha, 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 venha. O meu povo cantar. Vem ver o meu samba é assim. Amor, você pode provar. Mas deixa um pouquinho pra mim. Valeu, cara. Valeu o quê? Tá maluco? Ué. Eu, hein? Dá o peraí, pô. Lissandra. O que é bom a gente tem que repetir, rapaz. Tá maluco? Se liga no que a gente vai fazer. Tá aí a surpresa. Salve Djalma Sabiá, um baluarte menestrel, que representa a saudade dos nossos bambas lá do céu. Sinto meu corpo arrepiar, Sapucaí anunciou. Salgueiro, Salgueiro, vai pegar fogo no gongá, canta bem alto com amor. Salgueiro,
Salgueiro. É Deus quem aponta a estrela que tem que brilhar. Cara, onde que tu tava quando tu fez esse samba junto com o Elinho e com o Gilson Pernini, cara? A gente tava. Eu tava no Desembargador Isidro. Aquele bar ali que todo mundo para pra tomar uma cachaça. E aí eu fiz a melodia. Aí liguei pro Bernini, cara, eu fiz uma melodia aqui, mas eu tô com uma ideia de fazer uma música em homenagem a tudo que acontece dentro do Salgueiro, desde a época que eu comecei lá e lá, bem molequinho. Aí eu não podia deixar o Elinho do Salgueiro, que é o meu pai da música, que é o meu pai desse tudo que tá aqui. E aí nós chegamos nesse samba aí, mas... fizemos rápido. Aí eu gravei só a cabeça do samba, porque eu tava na disputa de samba enredo, coloquei ele de alusivo e deixei a outra parte, daí a surpresa. Aí eu trouxe a outra parte que se transformou nesse belo samba que eu tenho a maior felicidade de ter composto com mangueirense, com salgueirense, consagradíssimo, como é lindo. Eu acho que dos últimos tempos é um dos sambas enredos que toca mais na veia de qualquer sambista. Do salgueirense, obviamente, porque a gente é salgueiro. Mas, cara, a inspiração disso, porque tu só dá no perigo, né? Exatamente. Vai graças nada. A Deus. Graças a Deus. Ainda bem que eu aprendi. Taca fogo no gongá, Pit. Salgueiro traz o samba na raiz. A velha guarda pode confirmar. O bogo tá feliz, meu samba diz. Nós temos o direito de sonhar. Na avenida do meu coração, a minha escola é sempre nota 10, vermelho e branco por convicção. E salgueirense da cabeça aos pés, Salgueiro é celeiro de sambistas imortais, que vive na memória dos sambistas atuais. Nós temos aprendizes, o amanhã tá garantido. Eu sinto muito orgulho, meu Salgueiro é tão querido. E posso comprovar essa paixão é verdadeira. Se olhar no meu olhar, vai ver que é pra vida inteira. Apenas diferente, nem melhor e nem pior. A poesia da academia. Salve de Djalma Sabiá, uma luarte menestrel, que representa a saudade do nosso papo lá do céu. Sinto meu corpo arrepiar. Sapucaí anunciou, Salgueiro, Salgueiro, vai pegar fogo no lugar. Canta bem alto com amor, Salgueiro, Salgueiro. Alô, Anderson Dias! Salgueiro traz o samba na raiz. Na raiz. A velha guarda pode confirmar. Oh, do Salgueiro. O povo tá feliz, meu samba diz. Nós temos o direito de sonhar. Na avenida do meu coração. A minha escola é sempre nota 10. Vermelho e branco por convicção. E salgueirense da cabeça aos pés. Salgueiro é celeiro de sambistas imortais. Que vive na memória dos sambistas atuais. Nós temos aprendizes, o amanhã tá garantido. Eu sinto muito orgulho, meu Salgueiro é tão querido. E posso comprovar essa paixão é verdadeira. Se olhar no meu olhar, vai ver que é pra vida inteira. Apenas diferente, nem melhor e nem pior. A poesia da academia. Salve de Djalma Sabiá, um baluarte menestrel, que representa a saudade dos nossos bambas lá do céu. Sinto meu corpo arrepiar. Sapucaí anunciou, Salgueiro, Salgueiro, vai pegar fogo no gongá. Canta bem alto com amor, Salgueiro, mais um, Salgueiro. Sinto meu corpo arrepiar. Sapucaí anunciou, Salgueiro, Salgueiro, vai pegar fogo no gongá. Canta bem alto com amor, Salgueiro. Salgueiro! Tá aí a surpresa! Valeu, cantor. Calma aí, cara. Alô, Kim. Vem pra cá, melhora logo, vem pra cá, mas fica daí pra tu vir completo. Ele fez um procedimento estético. Ué. É. Ele botou cílios. Quando a idade chega, a gente inventa um monte de coisa. E ele diz que ele é um sexagenário, né? A minha chegou, botei trança e vou fazendo até... Não é? Depois que Deus me chamar, eu paro de fazer as coisas. Eu parei aqui, do Xande. Pinto a barba. Eu parei, o roteiro, nos anos 90. E eu tô cantando de grandes vozes, né? Em 90, o Rico ainda fez uma participação muito especial no samba de 1990. O samba do Fernando Basté,
nosso também saudoso Fernando Basté. E eu cantei aqui 89, que tu falou do Elinho aí. Cara, eu tenho uma imagem muito marcante do Elinho. Quando a reunião de... As reuniões de... Quando tinha a escolha de samba, era ali atrás, onde é agora a sala da bateria. Era ali que eram as reuniões. Aí a presidente, na época, Elizabeth Nunes, dona Elizabeth, fez... Quando, assim que escolheu o samba, né? Aí a dona Elizabeth... O Elinho do Salgueiro, o senhor tá rico? Aí eu, nossa, o Elinho agora tá rico. Que o Elinho é compositor de samba de 89. Ele já tava gravando já fora já. Do samba enredo, né? E se liga aqui, ó. 1990, o Salgueiro começou a explodir. Bem, rapaziada, não vai embora não. Pensei que só eu que era maluco. É isso aí. Vambora. Vivi! E aí? Tô fã do amor da gente. Onde ele veio agora, viu? Viu com onde ele veio, né? Vem de novo, onde ele... Salgueiro, Lalaia, minha paixão, minha raiz, minha raiz. A academia do samba que me faz feliz. Vem que tem, vai que dá. Salgueiro, Lalaia, minha paixão, minha raiz, minha raiz. A academia do samba que me faz feliz. E em 1991, chegava até os dias de hoje. Faz pra mim. Valeu, os bens! Os pés! Não, é dormindo. Aqui, ó. Ó. Tá aí, ó, só vendo, né? Tá aí, só vendo. Tu viu, né, Gus? Bora, Chay! O Salgueiro é pra quem tem fé. O ditado da baiana vê meu povão de no pé. Diz aí. O Salgueiro é pra quem tem fé. O ditado da baiana vê meu povão de no pé. O Salgueiro, o Salgueiro é pra quem tem fé. No ditado da baiana vem meu povão de no pé. O Salgueiro é, o Salgueiro é pra quem tem fé. No ditado da baiana vem meu povão de no pé. E em 1991, Tinho do Salgueiro cantava pra academia do samba. Ele dizia assim, ó: do morrão. Tá, primeiro de março, falta um passo pra ouvidor, e no samba faltava esse traço de amor. Eu vou, olha que eu vou daqui pra lá e de lá pra cá. Oi, vou sorrindo. Ah, eu vou que vou. Nessa rua duvidou, virou caso de amor, de amor. No meu foi rio, a moda do francês ganhou freguês da fidalguia. Jornada, contavam fatos e boatos do lugar. Para a alegria popular, jornais, contavam fatos e boatos do lugar. Para a alegria popular. Ó, oh, rua, rua duvido, agora entendo. Entendo o quê? Seu papel me desviou, desviou do mar e virou torre de Babel. Romances, romances divinais dos carnavais e a poesia ficou a carne seca Notre Dame de Paris. A nostalgia do rio que era mais feliz. E hoje eu, hoje eu. E hoje eu sei. A velha lua que eu não esqueci. Meu Salgueiro, meu Salgueiro faz enredo nessa boca aí. Oh. A primeiro de março, falta um passo pra ouvidor. E no samba faltava esse traço de amor. Em 1992, aí eu pintava ali no carro de som do Salgueiro.
Eu vim defender o samba do meu tio, Tiãozinho do Salgueiro, juntamente com o meu tio Celino Dias. Eu lembro. E daí eu fui, minha história começou. Cadê esse refrão comigo? Bora. Soca no pilão, preto velho mandigueiro, o negro que virou ouro lá nas terras do Salgueiro. Soca no pilão, preto velho mandigueiro, o negro que virou ouro lá nas terras do Salgueiro. Soca no pilão, preto velho mandigueiro, o negro que virou ouro lá nas terras do Salgueiro. Soca no pilão, preto velho mandigueiro, o negro que virou ouro lá nas terras do Salgueiro. E em 1993, Pete, aí, irmão, aí não teve pra ninguém. Aí quando a gente pensou, começou aqui na disputa. A disputa foi uma das disputas mais acirradas que tem. Rapidinho. Eu acho uma das mais inesquecíveis da disputa. Tinha um samba. É, me dá um mi menor aí, mi menor. Isso tá nem no roteiro. O samba que a escola de samba queria era o samba do Sereno, do Diogo, João da Valsa e Luiz Fernando. Luiz Fernando, um beijo. A gente canta até hoje. Eu também. Só o refrão. Só o refrão. Me faz um dengo, meu xodó. Eu sou salgueiro, nem melhor e nem pior. Me faz um dengo. Me faz um dengo, meu xodó. Eu sou salgueiro, nem melhor e nem pior. Aí o maninho, sabe, quer saber que vai ganhar o samba do Celso Trindade? Eu lembro. Pai do Vitinho, pai do Vitinho. Meu irmão, Celso Trindade, Demar Chagas. Alô, Demar, um beijo. Nosso querido Arizão Guaraci. Grande Arizão. Quem não lembra daquela comissão de frente dos marinheiros com aquelas bandeiras? Quem não lembra o Ita do Salgueiro? É, o Abriela Bonitão. Quem não lembra da Marquês de Sapucaí em cartaz? Conta com a gente de casa. Salgueiro, 1993, peguei o Ita lá no norte. Quem não lembra de tudo que aconteceu na Sapucaí naquela noite? Oi, explode, explode, coração, na maior felicidade. Como é lindo, meu Salgueiro, contagiando e sacudindo essa cidade. Explode, explode, coração, na maior felicidade. Como é lindo, meu Salgueiro, contagiando e sacudindo essa cidade. E lá vou eu, lá vou eu, lá vou eu. E levo o fio numa da sedução. Sedução. Sou mais um aventureiro, o mal Rio de Janeiro. Adeus, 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 Belém do Pará. Eu vou, um dia eu volto, meu pai. Não chore, pois vou sorrir. Felicidade, o velho Ita vai partir. Foi no balanço das ondas. Eu vou, no mar eu jogo a saudade. Amor, o tempo traz esperança e ansiedade. Vou navegando em busca da felicidade. Foi no balanço das ondas. Eu vou, no mar eu jogo a saudade. Amor, o tempo traz esperança e ansiedade. Vou navegando em busca da felicidade. Deixa que eu vou. Ué! Em cada acordo que faço, mil vezes que faço, em fantasia, cultura, folclores e hábitos, com este refaço, minha alegria. Vamos chegar! Chego ao Rio de Janeiro, terra do samba, da mulata e futebol. Vou vivendo dia a dia, embalado na magia do seu carnaval. Explode, explode, coração, da maior felicidade. É lindo meu Salgueiro, contagiando e sacudindo essa cidade. Explode, explode, coração, da maior felicidade. É lindo meu Salgueiro, contagiando e sacudindo essa cidade. Foi explosão. Vim aqui te ver. Chante. Vou ali te ver. Muito tá. Obrigado, meu irmão. Tamo junto. Salgueiro sempre na raiz. Salve, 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 salve geral. Alô, Marcelo, alô, Marcelo, alô, passista, alô, todo mundo. Alô, Salgueiro, é Deus quem aponta a estrela que tem que brilhar. Tamo ele junto. Apontou! Muito obrigado, cheio de pilares. Daqui a pouco tu canta mais aqui um pouquinho. Continuando o carnaval de 1984. 84 já passou há 10 anos atrás.
Eu já tô em 94, gente. Mais uma voz que passou pela Academia do Samba. E a gente arrebentou. Alô, Quinzinho! Um beijo, Quinzinho! Perdão. Eu vi que me cortaram a minha cabeça. Mas não tem nada, não. Quinzinho eternizou o samba de 1994. E foi assim, ó. Simbora, Salgueiro! Riba! Oi, balança, balança, oi, balança. Chegou a hora do Salgueiro sacudir, sacudir. Deixar essa cidade louca com água na boca, nessa boca. E oi, balança, balança, oi, balança. Chegou a hora do Salgueiro sacudir. Ei, ei. Deixar essa cidade louca com água na boca, nessa boca. E ó, meu rio, meu rio que é o rio de alegria. Oi, da embora de felicidade. E vem mostrar as tradições do jeitinho dessa gente e da coroa real. Sua beleza, seus festejos e cantos, gemidor dos quatro cantos, semente de amor. De lá pra cá o rio se glorificou, virou mais de poesia, bate forte o coração. Sou carioca, salgueirense, sou povão. Virou mais de poesia, bate forte o coração. Sou carioca, salgueirense, sou povão. Olha o rio aí, rio, cidade maravilhosa, já canta de versosa. Cartão postal do meu Brasil, Brasil, Brasil! Rio, da mulata do pagode, futebol e samba forte, como história do coração, tá na boca do povão, no abraço te envolver. Rio é casão do meu viver. Oi, balança, vai! Balança, oi, balança. Chegou a hora do Salgueiro sacudir, sacudir. Deixa essa cidade louca com água na boca, nessa boca. E oi, balança, balança, oi, balança. Chegou a hora do Salgueiro sacudir, sacudir. Deixa essa cidade louca com água na boca, nessa boca. E esse foi o Salgueiro 1994. Rapaz, o Salgueiro levou pra avenida, Vitor, Vitinho. O Salgueiro levou 5 mil componentes pra avenida, 12 carros alegóricos, 50 mil tripés e 85 mil camisas. Presidente André, nessa época tu era da... ficava naquele camarotinho lá no cantinho, na ala Paixão Salgueirense. E a gente lá, todo sábado a gente ali, eu, Rogério, o Rogério ficava aqui embaixo, o camarote do Rogério aqui, onde é o bato de Joaquim. Eu ficava no camarote junto com o Rogério e com a Helena aqui. Tempo bom, não é? E em 1998, rapaz, nosso querido ex-presidente também, gente, eu tenho certeza aqui. Presidente André, se sente muito honrado de ter você como amigo, Paulo César Mangano. Fez uma briga danada na liga, ele arrumou uma confusão. Aí o Salgueiro foi gravar sozinho. Aí a gente gravou uma produção independente com o maestro Milton Manhães. Samba de enredo lá de Manaus, lá do meu querido amigo Paulo Onça. E a gente vai cantar agora junto com as meninas que vão arrebentar. Olá, Guilherme Vieira! Alô, Lissandra! Alô, Vini Machado! Nas cordas, Angelino no violão, nosso maestro do carro de som, Vitor Nascimento no cavaquinho, Rafael Gravino no bandolim e o Cabeça que tá lá na ponta do sul. A gente vai cantar. Eu sou índio e só sei amar. Uso arco e flecha, na cabeça um cocar. Banho de cheiro de patichuli. Olha o Salgueiro na sapuca. E eu sou índio. Eu sou índio e só sei amar. Uso arco e flecha, na cabeça um cocar. Banho de cheiro, banho de cheiro de patichuli. Olha o Salgueiro na sapuca. Alô você, alô você, alô, o boi bomba. Vem Salgueira, vem Salgueira, vem Salgueira. Vem garantir ioiô, vem caprichar iaia. A lenda viva do folclore está no ar. São dois pra lá, e boi, são dois pra cá. Dança nativa dos parintintins. Maravilha! Que maravilha, explosão da ilha dos Tupinambás. Mostrando para o mundo inteiro
Hoje o meu salgueiro é fogo, para de fogo no ar. Bate tambor, bate tambor, põe a bola, me apura o fogo no ar. Gira meu boi, oi meu agumba, um lado azul, outro vermelho, as cores do festival. É grande, é caprichoso, bate tambor, põe a bola, me apura o fogo no ar. Gira meu boi, oi meu agumba, um lado azul, outro vermelho, as cores do festival. É grande, é caprichoso, carnaval e um duelo na floresta. Veio de longe o meu boi bomba. Entre rituais nativos, magias e lendas, ao som dos tamborais. Esse é o Brasil! Esse é o Brasil cultural. Raça, mestiça e amor, mostrando seu visual. No carnaval, nossa cultura é assim. O nosso povo é de fé. Vem pro salgueiro, se banhar de axé. Vamos lá! Eu sou índio e só sei amar. Uso arco e flecha. Mãe de cheiro de pati e churim. Olha o salgueiro nessa puta. Eu sou índio, eu sou índio e só sei amar. Uso arco e flecha. Nessa missão cobra. Banho de cheiro. Mãe de cheiro de pati e churim. Olha o salgueiro nessa puta. Menino, não sai não, não sai não. Fica aqui comigo, Gabi, pode levantar. Isso. Fica aqui comigo, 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 fica aqui comigo. Porque em 99, o Quinho foi o primeiro cantor a levar pra Marquês, pra cair o microfone aqui assim, ó, na boquinha. A gente fazia aqui na quadra uma brincadeira, que a gente vai fazer agora. Recordaram a Viver Furiosa? Vocês eram garotinhos. Em pé, em pé. Recordaram a Viver, louquinho? Erguei as mãos e dai glória a Deus. Erguei as mãos, salgueiro vem aí. Erguei as mãos e cantai com os filhos do Senhor. Erguei as mãos! Erguei as mãos e dai glória a Deus. Erguei as mãos, salgueiro vem aí. Erguei as mãos e cantai com os filhos do Senhor. O Senhor! O Senhor tem muitos filhos. Filhos ele tem, eu sou um deles, você também. Louvemos ao Senhor. O Senhor! O Senhor, muitos filhos ele tem, eu sou um deles, você também. Louvemos ao Senhor. Erguei as mãos! Erguei as mãos e da glória a Deus. Erguei as mãos, salgueiro vem aí. Erguei as mãos e cantai com os filhos do Senhor. Erguei as mãos! Erguei as mãos e dai glória a Deus. Erguei as mãos, salgueiro vem aí. Erguei as mãos e cantai com os filhos do Senhor. Pedir pra parar! Carlinho do Salgueiro! Eita, que me deu vontade de falar igual você e o Kim, hein? Ai, que lindo, que lindo. É isso aí, Marcelo. É de arrepiar. Acho que é melhor dançar. Gente, eu quero saber se o pessoal de casa continua curtindo, continua ligadinho na gente. Que a gente tá... Ó, nossa equipe tá pegando o nome aí da galera? Passaram aqui pra mim? Vou provar pra vocês que a nossa equipe tá ligadinha, ó. Vou mandar um beijo pro Adriano Lima, de Niterói. Júlia Figueiredo, da Taquara. Alan, Pedro, Carol, Igor, Bruno, Patrício, a galera da Tijuca e torcedor do Salgueiro, hein? Desfilante que eles falaram. Isso aí. Gente, dancei tanto que tô até ofegante. É, vamos continuar mandando os beijos, Marcelo? Rapidinho. Com certeza, Marcelo. E a gente, então, vai mandar os beijos também pra galera que tá acompanhando lá fora. Salgueiro tem uma torcida internacional maravilhosa. Salgueiro tem torcida na Espanha, em Portugal, Estados Unidos, Londres. Você sabia que o Fred, lá de Londres, está acompanhando e está ligado na gente? E, ó, no clima dessa música aqui, o Emerson acabou de contar para a gente. As mãos. Lógico. E dá glória a Deus. Quero mandar um beijo mais que especial para o nosso querido Padre Wagner. Beijo grande para você, Padre. Para a galera da equipe médica comandada pela doutora Vilma Araújo, a galera do Barracão, na figura do Alexandre e o Pedro Nobre, beijo para vocês. A galera da quadra, comandada pelo Cláudio, Lu, toda essa galera que está aqui presente, Carol, todos os dias cuidando da quadra, tá? Para os nossos sócios beneméritos,
contribuintes, para os nossos sócios ativos no Salgueiro, merecem, né? São nossos patrocinadores, e para o nosso Conselho Deliberativo e Fiscal, na figura de Latorre e Tuninho. Um beijo grande para vocês, tá bom? Vai, Marcelo. Marcelo, olha só, mais uma vez eu vou falar com você. Se você, por acaso, pode dar... Sabe o que a garotada fala agora? Spoiler. Spoiler. Tá na moda. Tá na moda, né? Tá na moda. Agora a garotada chega e fala assim, tem um spoiler aí? Você tem como, assim, aquele spoiler ou alguma dica? Uma dica da nova contratação do Salgueiro? Então... Só assim, por alto. Porque aí a galera de casa começa, ó... Ó, eu vou dar dica, mas vai ter que pensar bastante, tá? Show. Porque tem que ficar até o final da live, só Maravilha. Vai saber no final. Maravilha. O contrato é em segredo de Estado. Rapaz, eu tô achando que esse negócio é de futebol. A gente não tem a permissão do presidente do marketing, mas eu vou dar mais um spoiler. Por favor. Foi contratado a peso de ouro. Rapaz. Né, presidente? Ó, mais uma coisa eu posso garantir para vocês. Vocês vão amar e tem a ver muito com a nossa live. É contigo, Marcelo. Marcela, eu quero continuar com os nossos beijos, com o nosso carinho. Eu gostaria de mandar beijo agora para o nosso departamento social, que nos ajuda muito, muito, muito aqui na nossa quadra. Para o nosso carro de som, me atrevo a dizer não, eu vou falar mesmo. O carro de som do Salgueiro é um dos melhores carros da Marquês de Sapucaí. Muito obrigado pela palavra. Com certeza, comandado por Quinho e Emerson Dias, como dizia o nosso querido... E saudoso Bira do R. Capitaneados. Nossas cordas maravilhosas, nossa equipe de apoio, cantores maravilhosos estão aqui junto conosco. Bateria Furiosa. Mestre Guilherme, Mestre Gustavo. Nossa querida rainha, rainha das rainhas, Viviane Araújo. Vivi. Com certeza. Daqui a pouco vai estar aqui dando show. Com certeza. E mais uma vez agradecer aos nossos patrocinadores. Cervejas Itaipava, Guaracamp, Equiloc, Flamar, Vitrine Lounge Beer, Vitrine Motors, Bau Ipanema, Universidade da Criança, Churrascaria Tourão, na Brasa Colômbia. Também agradecendo a Hawk, galera que faz a limpeza aqui da quadra, muito bacana. E agora, Marcela, eu vou pegar você pelo pé. Posso pegar, Marcela? Vou pegar. Marcela, olha só. Dá licença aí, Emerson, só um instantinho aqui. Tá, o que será? O que será, é? Botar o pandeiro aqui. Vou pedir para você sentar aqui. Eu vou sentar do outro lado. Pegadinha aí, vem. Tem pegadinha. E agora... Eu vou fazer o seguinte com você. Para ficar bacana, você vai provar pitu. Eita! Ah, vai! Vai provar pitu, é aqui e agora. Olha, eu vou dançar, hein, aqui e agora vai provar pitu. Sid Clay tá preparado, tu me segura. Se liga aí, Alexandre Ferrer. Dá para eu tomar uma dose aqui? Dá? E Nari Elson, se liga aí. Marcelo, imagina só, você provando uma pitu, aí você prova pitu, aí junto com o espeto carioca, rapaz, já pensou? Espeto carioca, delícia. Não é? Vamos ver. Aí você chama a Equiloc para cercar, né, bicho? Aí vai ficar show de bola. Olha só, ele já está me preparando para sair com, da falei até com o Xande antes, será que eu vou conseguir abrir? E passar para a porta-bandeira, quero ver se eu vou conseguir rodar depois. Peraí, Marcelo, se não abrir, eu vou abrir a latinha aqui. Se liga aí. Caramba, essa aqui, essa tal de Gold, deve ser um dedão. Né, rapaz? Eu vou abrir a latinha aqui. Abre a latinha. Pedi Clay, se ela não dançar mais, você já sabe. Olha lá, hein, gente. Ó, pessoal, isso é a ideia do Marcelo, tá? Não tava nada combinado. Se liga aí, Emerson, se liga. Ele tá igual o Emerson saindo do roteiro. Tô até de chapéuzinho já aqui, ó. Se liga na boutique, hein? Vai lá na boutique, tem chapéu, tem boné. Eu vou botar o boné depois. Tá igual o Emerson saindo do roteiro. Mas vamos lá. Vamos
pode, tem que, né? Tem que provar, nosso patrocinador querido, que é ajudando nossa escola. Como diz o Xande, tem que provar que merece, né, meu companheiro? Pode, presidente? Pode? Ai, meu Deus. A latinha também tem aquele negócio legal que você pode botar para gelar, né? Quando fizer a caipirinha, já tá geladinha. Ah, é legal que ele quer que eu prove quente. Não, é, não, mas... Me dá logo que eu vou você vai gostar muito. Só. Pitu é maravilhosa. Alexandre, é aí. Pensar que é mentira lá. É transparente mesmo, mas... Com certeza. Ó, não é água de vai coco. Vai ser mais uma consumidora. É de uma vez só, bebe? É de uma vez só? Não, necessariamente. Você pode degustar um pouquinho. Ó, degusta. Degusta, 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 degusta. Ê, delícia! Olha, rapaz! Eita! A gente não pode falar que não gosta antes de provar. Que delícia, hein? Tem que provar que merece. Didi, vou guardar um pouquinho pra você. Merece. Cid nem gosta. Delícia, delícia. Rapaz, eu também vou beber um pouquinho aqui. Não vai ficar só você, não. Então, enquanto ele bebe ali... Vou beber. Vem comigo, que falta ainda eu mandar alguns beijos. A galera dos destaques... Vocês viram que lindo que tava? Eles sempre arrasam, né? Os destaques do Salgueiro arrasam muito. Um beijo para o Departamento Cultural e para o Aprendizes do Salgueiro. O nosso futuro está garantido na mão dessas crianças. Mas agora a gente tem que seguir em frente, porque tem muita coisa ainda para contar. E a Joyce está aqui desesperada para eu acelerar. Vamos lá. A gente está chegando nos anos 2000. Onde o Salgueiro passa a apresentar desfiles cada vez mais luxuosos e fortes. Mas agora, Marcelo, eu vou ter que dar uma saidinha, porque é nesse capítulo que eu entro para a família salgueirense. É verdade? Então conta para a gente aí. Eu costumo dizer, escola que é celeiro sempre se renova. E agora os netos foram se juntando. E alguns filhos voltaram, como Renato. Aquele garoto que Pamplona trouxe para ajudar em 77, tornou-se um dos maiores nomes do carnaval. Desde a comissão de frente até o último componente, a academia vem mostrando por que merece o título de nem melhor, nem pior. E no ano de 2003... se completava o cinquentenário da Academia do Samba. O enredo que a Marquês de Sapucaí abraçou. Quem não lembra de Galvão Bueno, rapaz? Galvão Bueno Júnior, naquele último carro, Edmundo, Eric Johnson. O animal, um beijo. A gente brigou pra lá. Rapaz, eu troquei até de roupa, rapaz. Tô que nem artista mesmo. Tava todo suado. Viu, Xande? Aprendi contigo. Bora! Em 2003, o Salgueiro cantou assim! Alô, Kid Salgueiro! Esse tu gosta de cantar! Explode coração, é tanta emoção, embarca na alegria. Eu vou, é a consagração da minha paixão, renovando a cada dia. Amor, explode coração, é tanta emoção, embarca na alegria. Eu vou, é a consagração da minha paixão, renovando a cada dia. Amor, a número um, vou mulher viajar em sua história. No ar, o aroma de café, descer, descer, descer 50 anos, quanta glória. Essa raiz nasceu, morro, morro de amor e de saudade. Embriaga de felicidade, sou e conserva o valor e a tradição. Reúne fé e bandeiras numa só religião. Salgueiro! Salgueiro, vermelho, balança o coração da gente. Guerreiro é de bambas o celeiro, apenas uma escola diferente. Vem de Sandra! Salgueiro, vermelho, balança o coração da gente. Guerreiro é de bambas e olha o porto, voltou pro navio negreiro, que achou quando perdeu o Brasil. Quilombo, Quilombo exaltou o orgulho dele. Chica da Silva! Chica da
Brasil vai já te seduziu. História e carnaval, pensou na Bahia, Rendeu no meio de França, coroa na academia. Na magia fascinante, maravilha de sedução, as minas do rei Salomão. Explode coração, é tanta emoção, é marca na alegria. Eu vou, é a consagração da minha paixão, renovando a cada dia. Amor, explode coração, é tanta emoção, é marca na alegria. Eu vou, é a consagração da minha paixão, renovando a cada dia. Amor. Um dos carnavais mais injustiçados da Marquês de Sapucaí. Nosso carnavalesco na época, Renato e Márcia Lage, fizeram, juntamente com o Departamento Cultural, uma pesquisa que resgataram mulheres guerreiras. Mulheres africanas guerreiras. Representando, como diz o Marcelo aqui, ó, o nosso carro de som, representando a voz feminina da Academia de Samba, representando as mulheres negras, as Candaces de 2007, Lissandra Oliveira. Odoia, salu banana. Epa, reoia! Ora, eu ouço o passioba. Nega, tu é demais. O doia e manjá salu banana. Epa, reoia, ora, eu, ora. Odoia, Iemanjá, salu banana, eba, reoia, ora, eie, ora, eie, oxum, oba, xi, opa. Odoia, Iemanjá, salu banana, eba, reoia, ora, eie, ora, eie, oxum, oba, xi, opa. Majestosa, majestosa, África, Deus. Reflete o espelho da vila, a saga da gente dos seus ideais. Mas feiticeiras, donas do destino, senhora do vento e do mundo, rainha da criação, domina a história, rica de beleza, reduzindo a realeza, planta de mulheres, guerreira da luta, justiça e verdade, rainha soberana, florescendo para a eternidade, planta de mulheres, mulheres, guerreiras na luta, justiça e verdade, rainha, rainha soberana, florescendo para a eternidade, novo mundo, novos tempos, o suor da escravidão, escravidão, a bravura persistiu, pra voltar em nosso chão. Na Bahia! Na Bahia, alforria da cheira tradição. Mãe! Mãe de santo, mãe de samba, pede proteção. Oh! E nesse canto de fé, talvez mais um axé. Alegria, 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 alegria! Odoia, Iemanjá, salu banana, eba, reoia, ora, eie, oxum, oba, xi, oba. Odoia, Iemanjá, salu banana, eba, reoia, ora, eie, oxum, oba, xi, oba. Que injustiça que o Salgueiro não tenha ido para Marquês de Sapucaí no desfile das campeãs.
em 2007. Em compensação, em compensação, em 2008. Depois de 2008, o Salgueiro nunca mais deixou de desfilar no desfile das campeãs, no sábado das campeãs, até os carnavais atuais. Depois de ter tido uma breve passagem na Correia da Mocidade Independente de Padre Miguel, foi capa, aquela capa do CD de 1996, maravilhosa. Surgia aqui na Academia do Samba, nascia na Academia do Samba, a que hoje é a rainha das rainhas, a maior rainha de uma escola de samba do Brasil, com vocês. Ela fica bolada que eu falo assim com ela, mas é o jeito que eu falo. A mulher mais bonita do Brasil, a rainha das rainhas. Alô Furiosa, alô Mestre Guilherme, Mestre Gustavo, Viviane Araújo! E deixa o sol bronzear no calor do meu salgueiro. Eu sou raiz desse chão e canta a minha emoção. Salve! Salve o Rio de Janeiro! Deixa, deixa! E deixa o sol bronzear no calor do meu salgueiro. Eu sou raiz desse chão e canta a minha emoção. Salve! Salve o Rio de Janeiro! Olha, canta! Canta, meu salgueiro! Oi. Um rio de amor vai desaguar. Levasse o meu tom da poesia, da beleza que radia, e fez o lusitano se cantar. Paraíso! Paraíso de riquezas naturais, coração do meu país. Deus amigo a nobreza, terra de gente feliz. Chegou, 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 chega a família real, dando charme especial. O povo agita a Praça Mauá, onde a semente do samba se perguta. Eu sou o rei da boemia, carioca, sou da Lapa, patrimônio cultural. E me banhei de alegria, tiro onda do meu jeito, minha vida é o carnaval. Eu sou o rei, eu sou o rei da boemia, carioca, sou da Lapa, patrimônio cultural. E me banhei de alegria, tiro onda do meu jeito, minha vida é o carnaval. Ô divina, divina obra-prima, fazia de vira. Entre voos e ladeiras, a brisa embala as ondas do mar. Essa gente tão cheia de graça e amor, um turista que leva saudade e o redentor abençoando maravilhosa cidade. O suburbano improvisando muito bem, vai batucando na deixa! E deixa o sol rosear no calor do meu salgueiro. Eu sou raiz desse chão e canta a minha emoção. Salve! Salve o Rio de Janeiro. Deixa, deixa, e deixa o sol rosear no calor do meu salgueiro. Eu sou raiz desse chão e canta a minha emoção. Salve o Rio de Janeiro. Rainha da Jainha! Viviane Araújo, um beijo, a mulher mais bonita do Brasil! Olha aqui, eu vou buscar. Em 2009, faz o campeonato da Academia do Samba. Toma. Toma. Vem. Aqui no meio comigo. Os responsáveis por essa bateria 50, responsáveis por esse som maravilhoso, raízes da Aprendiz do Salgueiro. Olha ali, ali. Time unido é isso aí, a galera que faz isso aí. Mestre Guilherme no pandeiro, Mestre Gustavo no tantã. Eu falo que eles têm nome trocado. O Guilherme tem cara de Gustavo e o Gustavo tem cara de Guilherme. Os mestres da Furiosa do Salgueiro!
tambor, vem no tambor da academia, que a furiosa bateria vai te arrepiar. Repetir tamborim, sul do caixa e pandeiro, salve os mestres do salgueiro, vem! Vem no tambor da academia, que a furiosa bateria vai te arrepiar. Repetir tamborim, sul do caixa e pandeiro, salve os mestres do salgueiro. E eu não digo que o som do meu tambor ecoa. Ecoa pelo ar, e faz meu coração com emoção pulsar. Invade a alma do Sila, é vida doce em vibração. Vai, meu salgueiro, salgueiro, esquenta o coro da paixão. Eu sou da natureza, ororô, primitiva comunicação. Rituais da civilizações, cultura, a arte que tu cresce e cura, é batuque que tem magia, tem axé, o poder que contagia, tem fé, a vida do povo, remana alegria, desperta toda a energia, é batuque que tem magia, tem axé, o poder que contagia, tem fé, a vida do povo, remana alegria, alegria. O folclore é a herança, o folclore é na dança, é festa popular. Seu ritmo encanta, envolve e levanta, e o povo quer dançar. É de matar, é de bater da comunidade, partidas e vacinam. Esperanças sociais transformam. Foi o autor do primeiro estandarte de ouro no quesito samba enredo pro Salgueiro. Olha quanto tempo demorou pro Salgueiro ganhar o seu segundo estandarte no quesito samba de enredo. Uma composição maravilhosa. Eu gravei lá atrás na Companhia dos Técnicos, uma das maiores gravações até hoje. Tá aí a surpresa. Cheio de pilares, Dudu Botelho, Rodrigo Raposo, Jaça. Esqueci alguém? Esqueci de ninguém, não. Esqueci de ninguém, não, né, Pinto? Betinho, Betinho de Pilares. O segundo estandarte de ouro do Salgueiro, no quesito samba enredo. Meu samba vai tocar seu coração, é um alerta ao mundo inteiro. A vida em nossas mãos, busca na solução. Canta, meu salgueiro, o bem que a gente planta floresce nesse chão. Canta, salgueiro, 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 na sutileza dos teus versos, todo encanto do universo e a divina criação, mistérios da imensidão. Todo mundo ganha! Gaia, terra que vai riqueza, tira ao mundo meu cenário, relicário de beleza, tempo sagrado de Ororô, salve a grandeza de Oxalá. Oxalá, meu pai, guardiã da natureza, é a magia dos orixás. Oxum, Oxum e Iemanjá, Iansã, Oxóssi, caçador, Oçaí, Oçaí, Ogum, papai, aô, meu pai, Xangô, Oxum e Iemanjá, Iansã, Oxóssi.
caçador ou sangue. Salve, salve, academia! Vem aqui comigo! Vem aqui comigo! Olha aqui comigo! Aqui comigo! Depois do Explode Coração, depois do sucesso, O maior ensaio técnico na Baquete da Pocaí aconteceu com o Gaia. Inesquecível, quando o Salgueiro fez seu ensaio técnico que inundou a avenida. E em 2016, uma disputa de samba disputadíssima. Aquela disputa de samba era disputadíssima. Eu cantava outro, mas o Salgueirense queria. O Salgueirense tinha uma visão muito grande e brigou muito por esse samba. Mas o enredo do nosso queridíssimo Renato Lage, Marta Lage, uma homenagem a toda a malandragem do Brasil e do mundo. Salve a malandragem! Como é que eu tô? Tô igual a eles. Salve a malandragem! Passistas do Salgueiro! E é que eu sou malandro, batuqueiro, cria lá do morro do Salgueiro. Se não acreditar, vem no meu samba pra ver o couro vai. Bate de frente! É que eu sou malandro, batuqueiro, cria lá no morro do Salgueiro. Se não acredita, bate de frente pra ver o couro vai. Laroie, laroie, hoje um baixé, só no povo de ver. E dê licença, eu vou pra rua que a lua me chamou. Refletirei meu chapéu, o rei da noite eu sou. No palco, sob as estrelas, de linho branco, vou me apresentar. Falando de cenareira, esse é nas vivas do bicolorro pé. Pra se viver de amor pelas calçadas, o mestre já lá das madrugadas. É filho da sorte, eu sou credo só pra meu favor. Gira a sorte, tira o mundo, falando deixa de lá. Quem das cartas sou eu, pode apostar. É filho da sorte, apostar no samba, o samba batido, meu povo a cantar. Dia a dia, vai levar, desde a filosofia.
filosofia nos braços da boemia. Me deixo levar, eu vou pro meu de Vieiras. Eu vou pro barão das favelas. Quem me protege não dorme, eu santo é forte, é quem me guia na luta de cada manhã. Pra não ficar no vazio. E eu não falei que essa rapaziada que cantou desde 2011, Serginho do Porto, eu gosto assim. Leonardo Bessa, tá bom a Bessa. Depois de uma da frente um pouquinho, 2017, 18. 18, 18. Tuninho Júnior. E o nosso amigo, meu amigo Hudson. Passaram aqui também na Academia do Samba cantando. Pedir para parar. Agora, Andiri, tá aí a surpresa. Quanto a mim, bom, tive a maior homenagem da vida quando ganhei o título de presidente de honra. Quando assinei a ata de fundação, nunca tive a pretensão de ter esse título. Participei de todos os desfiles com a intenção de fazer nossa escola cumprir seu destino. Com tantos anos de homenagens, o corpo cansa. Mas eu não abandonei nossa escola, não. Somente saí do AIE para o Orum. E vocês não fazem ideia de como estou feliz aqui. Já pensaram na quantidade de talentos que o Salgueiro Celestial tem? Mas não pensem que não estamos de olho em vocês, não. Toda vez que entrarem na avenida, lembre-se que estamos juntos. Carreguem no coração a história que foi construída com tanto esforço e amor. Amor que tenho por vocês. Amor que tenho pelo Salgueiro. E a nossa live, vocês estão gostando? E eu falei, quase que eu vi, vocês viram que eu... Ó, pagode da amarelinha, todo mundo dança rebolando. Eu pulei uma faixa, mas não tem nada não, toma em casa. Angeli! Porque em 2019, de 18 para 19, um sonho meu de infância, da minha família, que me viram crescer, eu fui cantor de apoio aqui desde 1992 até 2000. No ano 2000, eu fui para Grande Rio. Beijo família Grande Rio, beijo para família caxiense. Mas a minha raiz também está aqui. Eu tive a honra e o prazer de levar para Marquês de Sapucaí, juntamente com meu amigo Quinho de Salgueiro, meu professor. Eu sempre deixei isso bem claro, que o Quinho era a minha referência como cantor. Eu tive três referências de cantores: meu tio Celino Dias, Quinho de Salgueiro, porque foi meu professor, e Dominguinho do Estácio. Alô, seu Domingos, um beijo também. E eu ganhei de presente para cantar um samba que falava uma das maiores referências que o Salgueiro tinha de fantasias, tinha de bênção, tinha vontade de levar para a avenida.
Acho que foi desde... Eduardo Pinto. Se eu não estiver enganado, desde o carnaval de 1969, que o professor Júlio Matos representava Xangô, não é? Desde o carnaval de 1969, nosso saudoso professor Júlio Matos representava Xangô do Salgueiro. Cada ano ele vinha com uma fantasia mais bonita do que a outra. Até que ele nos deixou, foi pro plano astral. E em 2019, veio o enredo Xangô. E eu ganhei de presente esse samba, que no YouTube é o vídeo mais visto de samba de todos os tempos. Eu tava vendo essa semana, já são 5 milhões e 100 mil. 5 milhões. Furiosa, dá essa moral pra mim, bota a mão pra cima. Bota a mão pra cima, bota a mão pra cima. Jogando muita energia, você de casa também, botando a mão pra cima, energia e canta comigo. Arranjos, Jandir Livre do Nascimento, Rafael Gravino e o Nilson na época. Vambora. Caô, ô Bani, checa, ô, caô, cabelo. Xangô, vem! Mora na pedreira, é a lei na terra, vem de Aruanda pra vencer a guerra. Eis o justiceiro da nação Nagô. Samba corre, gira, gira pra Xangô. Mora na pedreira, é a lei na terra, vem de Aruanda pra vencer a guerra. Eis o justiceiro da nação Nagô. Samba corre, gira, gira pra Xangô. E depois de muito esforço, de muita luta, de muita garra, assumia a presidência do Salgueiro, assumia a responsabilidade de conduzir a nação vermelha e branca nos carnavais de 2019, de 2020, 2021 e 2022. Um orgulho muito grande que eu digo, hoje eu mandei uma mensagem para ele, estendo a toda a diretoria. Presidente André Vaz, você se revelou não apenas um grandíssimo presidente, mas um grandíssimo amante da Academia do Samba. Antes de eu começar a cantar, peço um rufado da bateria furiosa. O responsável disso tudo está acontecendo aqui nesse momento hoje. Nesse período tão difícil de pandemia que a gente está passando, não abandonou a gente em nenhum momento. Chegou, tá arrepiado. Muito obrigado em nome de toda a família salgueirense, presidente André, de Joaquim, Pedro Nobre, Rogério, Tuninho, Xande, La Torre, Padre Wagner, Tijô, na harmonia, que está lá de casa nos assistindo. Xangô, que a justiça pese para o nosso Salgueiro. Pega a harmonia! Alô, Quinho do Salgueiro! Alô, Marcela! Alô, Cid Clay! Eu também sou salgueirense, de todos os amores que eu tenho, Salgueiro, a minha maior paixão. Olori Xangô, eu, Olori Xangô, eu, cabecilê, meu padroeiro, traz a vitória pro meu Salgueiro. Olori Xangô, eu, Olori Xangô, abra os caminhos pro grande Jeová. É força, é poder. O alabim joió, o barco sou.
fazer amor. Bora, iê, iê, ô. E no sacrifício de Obá, Obá, Xiobá. Lá vem Salgueiro, mora na pedreira. É a lei da terra, vem de Aruanda pra vencer a guerra. Vem o justiceiro, na nação é amor. Samba corre, gira, gira pra chão. Mora na pedreira, é a lei da terra. Vem de Aruanda pra vencer a guerra. Vem o justiceiro, na nação é amor. Samba corre, gira, gira pra chão. Rio do Sagrado, Rio do Sagrado, ali axé. Na igreja do candomblé, a bênção meu orixá. É água pra vencer, fogueira pra queimar. Oxê, chama pra purificar Bahia, Bahia. Meus olhos ainda estão brilhando, hoje marejado de saudade, incorporado de felicidade. Fogo no bomba, tá no meu corredor. Canta pra saudar, como ele chega, ô. Machado, machado desce, o terreiro teme. O Jooba, quem não deve não teme. O orixá um gol. Traz a vitória pro meu salgueiro. Olori Xangô, Olori Xangô, cabecilé, meu padroeiro. Traz a vitória pro meu salgueiro. Vai trovejar, abre os caminhos pro grande Jeová. É força, é poder, o Arabi Joió. O bagunço, o rei maior. É pedra quando a justiça pesa. O alo já carrega a fúria do tambor. No vento da revolução, o verdadeiro amor. Bora, iê, iê, e no sacrifício de Obá, o baixo Obá. Lá vem Salgueiro, bora na pedreira. É a lei da terra, vem de Aruanda pra vencer a guerra. É do justiceiro, na nação na cor. Samba corre, gira, gira pra Xangô. Bora na pedreira, é a lei da terra. Vem de Aruanda pra vencer a guerra. É do justiceiro, na nação na cor. Samba corre, gira, gira pra Xangô. Rito sagrado, rito sagrado, ali axé. Na igreja do candomblé, a mesa meu orixá. É água pra vencer, fogueira pra queimar. Crochê, chama pra morrer. Bahia, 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 Bahia. Meus olhos ainda estão brilhando, hoje marejados de saudade, incorporados de felicidade. Fomos no Gonga, tá no meu corredor. Canta pra saudar, rouba e chega. Machado desce, o terreiro treme. O Jooba, quem não deve não vai. O orixá um gol, e eu. Meu padroeiro, traz a vitória pro meu salgueiro. Olori Xangô, Olori Xangô, cabecilé. Meu padroeiro, traz a vitória pro meu salgueiro. Traz a vitória pro meu salgueiro. Traz a vitória pro meu salgueiro. Tá aí a surpresa. E aí, Marcelo? Tá chegando a hora? Tá chegando a hora. Tá chegando a hora dos cinco letras. Não é? Sabe o que eu vou fazer agora? Fala comigo. Eu vou mandar um beijo pro seu Emílio, que eu tô com uma saudade do seu Emílio, da Guaracamp. Seu Emílio, agora gente é a hora boa, né? De eu tomar aquele meu Guaraná com ginseng. Guaracamp vou pegar com pra você. Vou pegar pega, pra você. Marcelo. Vou pegar pra meu você. Meu Guaracamp com ginseng. Produto mais novo da família Guaracamp. Seu Emílio, tô com saudade do senhor. Salve Santa Rita. Padre Wagner. Padre Wagner, o senhor sabia que o senhor Emílio também é devoto de Santa Rita de Cássia? Assim como eu, o senhor, Marcela. Olha aí. Delícia, né, rapaz? Olha aí, ó. Esse é o novo produto da família Guaracamp. Esse aqui é o Guaracamp e açaí com ginseng, esse aqui? Ah, não, esse aqui é zero. Você não quer zero? Não, Marcelo, eu gosto. É porque eu tô fazendo, não sei se você notou que eu tô emagrecendo um pouquinho. Eu gosto com gordura mesmo. Ah, tu gosta de gordura? Mas você pode, né, rapaz? Vou pegar depende, outro ali, Marcelo. Peraí. Depende. Você é, pode. Vou Marcelo, pegar... hoje a gente fez essa live. Pode abrir, Marcelo, pode abrir.
A gente fez essa live hoje, Djalma Sabiá, nosso presidente de honra, contando a história da boa parte da história da família salgueirense. Foi nosso fio condutor. Salve, salve, meu guarda-camp. Mas isso tudo, eu estou fazendo para a gente poder ganhar um tempo, né? Porque chegou a hora. Cadê o Patrick? Patrick! Tá quase na hora? Tá quase ou tá na hora? Olha, as coisas vão ficando, vão acontecendo. Porque tá chegando a hora da gente trazer o mais novo integrante da família. O mais novo integrante da família salgueirense. Assim como os clubes de futebol têm seus símbolos, a Academia do Samba vai trazer uma surpresa para vocês agora nesse momento. E eu vou deixar o meu amigo, meu irmão Marcelo, que é o locutor oficial da Academia do Samba, agora que eu já molhei a palavra, é agora de você, agora eu botar para fora, Marcelo. É contigo a palavra, vai. Ah, meus amigos, quando a mim, bom, tive a maior homenagem da vida quando ganhei o título de presidente de honra. Quando assinei a ata de fundação, nunca tive a pretensão de ter esse título. Participei de todos os desfiles com a intenção de fazer da nossa escola o cumprimento do seu destino. Com tantos anos e homenagens, o corpo cansa. Mas eu não abandonei nossa escola, não. Somente saí do AE para o Orum. E vocês não fazem ideia de como estou feliz aqui. Já pensaram na quantidade de talentos que o Salgueiro Celestial tem? Mas não pensem que não estamos de olho em vocês, não, hein? Toda vez que entrarem na avenida, lembrem-se. Estamos juntos. Carreguem no coração a história que foi construída com tanto esforço e amor. Amor que tenho por vocês. Amor que tenho pelo Salgueiro. Tá aí a surpresa! Ô lelê, ô lalá, o mascote vem aí, o bicho, vamos cantar! Ô lelê, ô lalá, Salgueiro vem aí, o bicho vai pegar, ô lelê! Ô lelê, ô lalá, pega! Pega no gansê, pega no gansá, ô lelê! Ô lelê, ô lalá, pega no gansê, pega no gansá, nos anais, vai! Dois anos de nossa história, vamos reencontrar personagens de outrora que iremos recordar sua vida, sua glória, seu passado imortal. Que beleza! Que beleza! A nobreza do tempo colonial, olhele, olhele, olhala, pega no gansê, pega no. Vamos gingar! Ô lelê, ô lalá, pega no gansê, pega no gansê. Senhora, hoje tem festa na aldeia, quem quiser pode chegar. Tem reisado a noite inteira e fogueira pra queimar. Nosso rei chegou de longe pra poder nos visitar. Que beleza, que beleza, a nobreza que visita o Congá. Vamos lá! Ô lelê, ô lalá, pega no gansê,
pega no gandal, vamos jogar. Ô, lelê, ô, lalá, o mascote vem aí, o bicho vai pegar. Senhora, senhora, dona da casa, traz seu filho pra casa. Barulhê que vem de longe, pra poder nos visitar. Essa noite ninguém chora e ninguém pode chorar. E que beleza! Que beleza! A nobreza que visita o povo. Vamos gigar! Ô lelê, ô lalá, pega no ganzê, pega no ganzá, ô lelê. Ô lelê, ô lalá, pega no ganzê, pega no ganzá, ô lelê. Ô lelê, ô lalá, mais um mascote vem aí, o bicho vai pegar, ô lelê. Ô lelê, ô lalá, bandeiro vem aí, o bicho vai pegar. Sabe o nosso mascote, o mais novo integrante da família Salgueirense? Faz barulho, Furiosa! A lado da rainha Viviane Araújo. O nosso mascote Sabiá, o mais novo integrante da família Salgueirense no cotovelo, cotovelinho. Eita, aí a surpresa, mascote. Agora eu quero ver o bicho pegar. Ô Emerson, você sabe que até o Manchester City retuitou, dando palpite quem seria o nosso mascote? Nem melhor nem pior, né, Marcelo? Rapaz, um mascote diferente. É Salgueiro Internacional, rapaz. Salgueiro Internacional. Com certeza. Eu queria chamar aqui, Marcelo, posso? Pode. Presidente André, chega aí, presidente. Bota a cara agora. Bota a cara, presidente. Vem dar boas-vindas pro Sabiá, junto com o médico Tio Joaquim. Tio Joaquim, tá bom pro senhor? Tá bom pra mim. Presidente. Aqui, ó, no álcool, peraí. Deixa eu passar o álcool. Ô Emerson, deixa eu mandar só mais um beijo especial que a gente não mandou, pro nosso querido carnavalesco Alex de Souza. Alex, um beijão da academia pra você. Presidente André. Boa noite a todos. Boa noite, família salgueirense. Quadro de sócios do Salgueiro, composto por fundadores, que não aqui não estão mais, mas com certeza a alma deles está presente aqui nesse momento, que sempre a escola está pensando em tudo que foi feito lá atrás. Nós estamos comemorando hoje 68 anos, graças ao que eles fizeram lá atrás, fundando a escola em 53, encabeçados pelo senhor Djalma Sabiá. Aos sócios beneméritos, aos sócios contribuintes e aos nossos sócios torcedores, que têm sido muito importantes. É um patrocinador que a gente tem, que nos ajuda em vários projetos, em várias festas. Enfim, essa semana foi uma semana complicada. A gente preparou essa festa para o salgueirense, para as pessoas que estão em casa num momento tão complicado. Queríamos que os sócios beneméritos estivessem aqui, curtindo a festa com a gente, mas, infelizmente, teve um decreto da Prefeitura do Estado, na qual o Salgueiro respeita sempre. Em primeiro lugar, a saúde, preservação da vida, mas a gente queria mandar um abraço especial para eles, os sócios beneméritos, que têm história no Salgueiro. Um beijo para vocês, um abraço grande. Queria mandar um abraço também para o Jô, que não está aqui presente com a gente, mas faz parte dessa história toda que o Salgueiro tem, no decorrer dos 68 anos, com o pai dele, a família dele, calça larga. Queria dar um abraço para a Nilda, que faz um trabalho emocionante na aula dos compositores, guerreira, organizadora, tudo. Genesi, departamento feminino, uma pessoa maravilhosa. A Vilma, que encabeça nosso departamento médico, no qual o Salgueiro atende várias pessoas da comunidade. A Mara, que preside a Escola Mirim, aprendiz do Salgueiro, junto com a sua vice-presidente, Tia Glorinha. É o futuro da escola e ela trata a escola com muito carinho, as crianças com muito carinho. Vai meu beijo, meu obrigado a todos vocês. Aos patrocinadores, como o Marcelo e a Marcela sempre falaram hoje, graças a Deus nós temos parceiros, patrocinadores, amigos, que estão com a gente em qualquer projeto. Sempre que a gente precisa, eles estão à disposição. Hoje ganhamos mais 4 patrocinadores, que são amigos meus particulares, Pitu, Vitrine, com Anderson, com outras empresas que eu esqueci. Anderson, me perdoa, que a emoção tem hora que... O Colúmbia, Anabrasa, Zé Manel, Tourão, mandar um beijo para o seu Antônio, para o Givanildo. É muito emocionante estar aqui hoje, presidindo o Salgueiro, numa equipe que a gente tem, dedicada,
tudo que a gente projeta, eles estão aqui dia e noite ensaiando. Queria mandar um abraço para todos os segmentos, sem exceção, todos os segmentos, a todas as pessoas que trabalharam para essa festa aqui hoje. Não vou falar nome, que de repente vai faltar o nome de alguém. A gente... Não entendi. Não, eu vou falar agora. Mandar um abraço para o Quinho, no qual está passando um momento complicado. Tenho falado com ele diariamente. É um irmão que a gente tem. Conheci o Quinho aqui no Salgueiro, lá atrás. E tive a oportunidade de, quando assumi a presidência, junto com o Joaquim, minha diretoria, trazê-lo de volta. E é muita emoção, é muita emoção, é muita felicidade ver todos os segmentos unidos. A pandemia trouxe tristeza para a gente, mas trouxe muita união. A gente está caminhando para levar o Salgueiro a um patamar diferenciado. Vamos precisar muito dos sócios torcedores, precisar muito das empresas que queiram ajudar o Salgueiro. A gente está levando hoje a escola muito a sério, projetos sociais. Nós temos várias coisas para acontecer. E essa semana foi uma semana complicada, a gente pensou nem que ia ter live hoje, mas, graças a Deus, a gente conseguiu uma liberação, né, Joaquim? Por isso que, de repente, atrasou alguns convites nessa adrenalina de ontem para cá. Queria agradecer ao prefeito Eduardo Paes, ao governador Cláudio Castro, à secretária de Cultura, a Rio Tour, através da sua presidente Daniela Maia, o Bruno Matos, enfim, todas as secretarias da prefeitura e do governo, principalmente a da saúde, que está na linha de frente, para ajudar a gente a ter menos sofrimento nessa época tão difícil. Queria chamar uma pessoa aqui que é muito importante para a história do Salgueiro, Haroldo Costa, Padre Wagner. Queria agradecer a minha diretoria toda, deliberativo, presidente Latorre, fiscal Tuninho, a nossa assessoria de imprensa, ao marketing da escola, que projetou o nosso mascote. Mais uma homenagem que a gente fez a essa pessoa tão importante, chamada Djalma Sabiá. Tivemos a felicidade aqui de homenageá-lo em vida ainda, dando o título de presidente de honra, uma coisa que ele merece muito mais. Ele não representou muito, ele está lá de cima tomando conta da gente, guiando a gente para o melhor caminho. E a gente convidou um salgueirense nato, um amigo do samba, que tem um salgueiro na alma, que valoriza muito a cultura, o carnaval, para ser o padrinho do nosso mascote. E chamar também o padre Wagner para dar a bênção no nosso mascote, o Sabiá. Queria chamar aqui o Haroldo Costa para ser o nosso padrinho do mascote. Haroldo, obrigado por tudo que você faz pelo Salgueiro, por levantar sempre o nome do Salgueiro lá em cima, o trabalho que você faz com o carnaval, com a cultura. É uma honra muito grande hoje estar aqui presente com você, com todos que aqui estão, com todos que estão em casa nos assistindo. Agradecer a todos, a todas as pessoas, sem exceção. E, irmão, eu vou passar o microfone para você falar alguma coisa. Você vai ser o padrinho do nosso mascote. Espero que esse mascote traga alegria, que ele seja bem recebido na escola, que ele traga esperança para as crianças, ao mesmo tempo para os adultos também. A gente está numa caminhada que vai estar tudo certo. Haroldo. Alô? Alô? Boa noite a todos. Obrigado, presidente. Não merecidas. Eu sou apenas um salgueirense apaixonado que, durante todo esse tempo em que eu acompanhei o carnaval, acompanhei com dois corações, um na minha profissão e outro no Salgueiro. E ser padrinho, ou padrinho, né? Padrinho. Do mascote do Salgueiro é mais do que uma honra. É uma distinção que não tem tamanho. Ainda mais que ele retrata aquela figura que foi o arquivo vivo do Salgueiro e que colaborou intensamente durante toda a sua vida para que nossa escola fosse cada vez melhor, mais bonita, mais lírica, através das músicas que ele fez, e que desse alegria a todos que são salgueirenses, e até aos que não são salgueirenses, porque a beleza do Salgueiro não tem tamanho e não tem limite. Eu agradeço mais uma vez essa gentileza,
É uma honra que não tem tamanho, nem sei se mereço, mas já que me foi dado, eu agradeço. E o nosso sabiá aqui é bola para frente. Obrigado. Queria fazer um agradecimento à tia Glorinha, Caboclinha, que representa também a história nossa lá de trás, do Salgueiro. E todos, mais uma vez, todos os segmentos. É muito prazeroso trabalhar no Salgueiro hoje, com uma escola tão, tão dedicada. A todos os profissionais que, dia e noite, trabalharam para que essa live acontecesse, vai meu agradecimento. Alexandre trabalhou direto com a equipe toda comandando. Alexandre, parabéns. Patrick, Carlinhos, enfim, todos que estão aqui. Marcela, Sidicli, todos, bateria. A gente começa a falar nome, está arriscado de esquecer alguém, a gente magoa as pessoas. Enfim, é emoção muito grande estar aqui. Queria agradecer ao presidente Elias Riz pela presença da Mangueira, nossa madrinha. Presidente, um abraço para você. Deus te acompanhe, que a escola seja, tenha um caminho traçado de glórias também, que vocês merecem. Agradecer ao deputado Chiquinho, que sempre está dando uma moral, ao presidente da Colurbe, está sempre à disposição para ajudar. E a gente vê hoje um momento tão complicado, as coisas mudando. Pelo menos temos uma prefeitura e um governo hoje que está abraçado em resolver o problema. Isso já nos ajuda muito, isso já nos dá tesão para sair para administrar a escola. Entendeu? Então, a gente vai caminhar nisso aí, é muito importante, esse momento muito especial. Vou passar a palavra aqui para o Joaquim, que ele está aqui me perturbando, que quer falar um pouquinho. Boa noite a todos. Falar depois do André fica ruim, que já falou tudo, ele não tem nada para falar. Mas o mais importante é agradecer a todos que participaram dessa festa, que vocês estão sempre nos apoiando. E a todos os segmentos do Salgueiro, é a nossa comunidade que nos apoia. Muito obrigado, uma boa noite. Valeu, Joaquim. Sempre bom lembrar da nossa comunidade, né? Que está em casa cheia de vontade para estar frequentando a quadra de novo. Queria mandar um abraço para uma pessoa que, quando a gente sobe o morro, é de uma atenção especial, humildinho. O meu irmão Xande de Pilares. Qualquer projeto também, ele está junto para ajudar a gente. É o que vale é isso, cara. Então, passando um momento complicado, mas está todo mundo unido em prol do amanhã, de dias melhores. Eu tenho certeza que vão vir com a vacina. E, se Deus quiser, a gente daqui a pouco está com a quadra cheia, comemorando, se abraçando. E, para o ano que vem, fazer um carnaval impactante do tamanho do Salgueiro, do tamanho que o povo merece, que o salgueirense merece. Obrigado a todos mais uma vez. Fico o meu carinho, a minha admiração por vocês todos. Padre Wagner. Padre Wagner, dá uma palavrinha aqui, por favor. Ao longo de todos esses anos, e sobretudo nesse dia, a gente pôde recordar aquela belíssima frase do samba de 2003, "Orgulho é viajar em sua história". E a gente sabe que o Salgueiro é para quem tem fé. O Salgueiro é uma raiz forte, ele é uma família que, como dizia seu Bira do R aqui, é uma escola que abraça e acolhe a todos, a diversidade, e é capaz de congregar as diversas torcidas de futebol, como também as mais diversificadas religiões. Tem lugar para todos, com harmonia, com paz, porque o nosso interesse é cultivar a alegria, a esperança e levar ao nosso povo a felicidade. Então, hoje, ao abençoar o nosso mascote, o Sabiá, que é um símbolo de todos nós, que deve alçar altos voos e levar cada vez mais às alturas a glória da nossa querida escola. Então, com o programa de vida que o Cristo nos ensinou, vamos agradecer por todos os segmentos, por todos os torcedores, por todos aqueles que nos ajudam. E que Deus, nosso Pai, abençoe sempre a nossa família. Pai nosso, que estás nos céus,
santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que pela intercessão de São Sebastião, de São Jerônimo, dos nossos padroeiros, juntamente com a tia Glorinha, representando todos os de fé, nós queremos abençoar o nosso mascote e a toda a nossa escola. No nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Mais uma vez, nós vamos agradecer aos nossos queridos patrocinadores. Carlinhos, Patrick, para cá também, aqui para ficar junto com a gente. Sem os nossos patrocinadores, queridos amigos e parceiros, com certeza nada disso a gente conseguiria fazer. Então, mais uma vez, agradecemos a Cervejas Itaipava, Guaracamp, Equiloc, Flamar, Vitrine Lounge Beer, Vitrine Motors, Bau Ipanema, Universidade da Criança, Churrascaria Tourão, Na Brasa Colômbia, Casuarina e Pitu. E olha só, só para você ficar bastante ligado, promoção exclusiva para sócio torcedor. Até domingo você pode adquirir o seu diretamente no canal de venda online da boutique. Vendas abertas para o público a partir dessa segunda-feira, dia 8 de março. Esse boné aqui, ó, lindo, maravilhoso, da Viviane, vai estar lá. É só acessar e você adquirir. Emerson Dias. Fala, Marcelo. Fala, irmão. Uma hora muito importante do dia de hoje, presidente, de Joaquim, que é a hora da gente cantar os parabéns para a nossa Academia do Samba. Você pode te interromper só um instante? Deve. Que eu esqueci. Nosso mascote vai estar à venda também, na boutique. É, fica ligado, hein? Nosso mascote já vai estar à venda. E o mascote, nada mais justo do que o mascote hoje, trazer o bolo da família salgueirense. Vamos junto? Bora, rapaziada! Um beijo, Madrinha Maria Augusta! Um beijo! Palma na mão, palma na mão, palma na mão, palma na mão! São 68 anos de glória! Alô, Djalma Sabiá! Alô, se presenteou! Vem, Sabiá! Vem, Sabiá! Vem, Sabiá! Oh, parabéns! Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns! Parabéns pra você nessa data querida. Que Deus lhe dê, que Deus lhe dê.
saúde e paz. E os anjos digam amém. Parabéns, parabéns, é seu aniversário. Parabéns, oi, parabéns, pelo seu aniversário. Parabéns, parabéns pra você. Você de casa, muito obrigado por tudo. Vamos aqui, vem comigo. Vamos rodando. Vem! PC de André Vaz, de Joaquim, Caboquinha, Alorando Costa, Pago Padre Wagner, Patrick, Viviane Araújo, Carlinhos Salgueiro, Tia Clarinha, Aloquim do Salgueiro. Fala, presidente. Queria nos agradecer também a todos os porteiros do Salgueiro que ficam 24 horas cuidando do nosso tesouro, que é a nossa quadra, nosso barracão. Agradecer a Lu, Cláudio, Carol, que todos os projetos ficam 24 horas trabalhando. Agradecer a todos mais uma vez. Vem aqui, Alexandre, vem aqui, Alexandre. Vem aqui, Alexandre. Alexandre Couto, diretor de carnaval da Academia do Samba. Trabalhou incansavelmente por essa live. Alô, Lu! Vem aqui, Lu! Vem aqui, por favor. Traz o Cláudio também. Alô, Cláudio! Vem aqui. Alô, Joyce! Joyce! Cadê a Ingrid? Ingrid! Ingrid! Ingrid, obrigado por tudo que botou aqui, minha rapaziada. Muito obrigado. Cadê o chat? Alô, de Pilares! Cadê você, cara? Eu vou mudar, vem pro dó menor. Bora pro dó menor. Claudinho aqui. Alô, Nelson. Vem, Nelson. O responsável pelo nosso mascote, diretor de marketing do Salgueiro. Bora, Nelson. Vem. Salve o nosso mascote. Salve de Djalma Sabiá, o baluarte menestrel, que representa a saudade dos nossos mamães lá no céu. Sinto meu samba arrepiar, Sapucaí anunciando. Salgueiro, Salgueiro, vai pegar fogo no lugar, canta bem alto com a mão. Salgueiro, Salgueiro, na cabeça. Salgueiro traz o samba na raiz, a velha guarda pode confirmar. Certo, o povo tá feliz, meu samba diz. Nós temos o direito de sonhar. Avenida! Na avenida do meu coração, a minha escola é sempre nota 10. Alô, Harmonia! Vermelho e branco, fumo. Alô, Betão! Alô, Fagner! Cabeça, alô, Marcelo! Não quero um acelério de sambistas imortais, que vive na memória dos sambistas atuais. Nós temos aprendizes, o amanhã tá garantido. Eu sinto muito orgulho, meu Salgueiro é tão querido. E posso comprovar que essa paixão é verdadeira. Se olhar no meu olhar, vai ver que é a vida inteira. A pena é diferente, é melhor e é pior. A poesia da academia. Salve de Djalma Sabiá, o baluarte menestrel, que representa a saudade do nosso povo lá no céu. Sinto meu povo arrepiar, Sapucaí anunciou. Salgueiro, Salgueiro, vai pegar fogo no congá. Canta bem alto com a mão. Salgueiro, Salgueiro, e na cabeça vai. Salgueiro traz um samba na raiz, a velha guarda pode confirmar. O morro tá feliz, meu samba diz. Nós temos o direito de sonhar, avenida, na avenida do meu coração. A minha escola é sempre nota 10. Eu sinto muito orgulho, meu Salgueiro é tão querido. E posso comprovar que essa paixão é verdadeira. Se olhar no meu olhar, vai ver que é pra vida inteira. Apenas diferente, nem melhor e nem pior. A poesia da
da academia. Salve de chama sabiá, o baluarte menestrel, que representa a saudade do nosso povo lá no céu. Sinto meu pai da Marcelo, tá aí anunciando. Salgueiro, Salgueiro, vai pegar fogo no meu braço. Salgueiro, Salgueiro, na cabeça. Salgueiro traz o samba na raiz. Eduardo Pinto, a velha banda pode confirmar. Alô, Marcelo Pires, o mão tá feliz. Alô, Vitor, alô, Paulinho. Ao Departamento Cultural, na avenida do meu coração. A minha escola é sempre nota 10. É Salgueiro na veia, é verde e branco por convicção. E salgueirense, e salgueirense da cabeça aos pés. Salgueiro é celeiro de salguista. Quem diz, o amanhã tá garantido. Eu sinto.